Olá, pessoal, boa noite. Esse é mais um evento organizado pelo Programa de Pós-Graduação em Biodiversidade e Conservação da Natureza da Universidade Federal de Juiz de Fora. Lembrando que na próxima semana a gente vai ter a mesa redonda com o tema Quem são os contaminantes de preocupação emergente e como eles afetam o nosso dia a dia. A gente vai enviar o link aqui no chat do DOIT para vocês poderem se inscrever. E o nosso evento principal é o INBI, que vai ser de 13 a 15 de outubro. É um evento internacional organizado pelo Programa de Pós-Graduação em Biodiversidade. E nós vamos receber diversos pesquisadores internacionais para palestrarem sobre comportamento animal, ecologia e evolução. E a gente ainda vai ter mesas redondas com profissionais de diversas áreas discutindo sobre os assuntos que estão em alta no momento. Para mais informações, vocês podem acessar o Instagram, que é INBI2020. A gente está com, acho que está aqui no canto superior de algum lado. E aí, vocês podem acessar o Instagram para mais informações. Hoje, primeiramente, nós vamos receber a palestrante Franciane Cedrola. A Fran, ela é graduada em Ciências Biológicas, mestre e doutora pelo Programa de Pós-Graduação em Comportamento e Biologia Animal da Universidade Federal de Juiz de Fora. Atualmente, ela é pesquisadora colaboradora no Laboratório de Protozoologia, o LabProto da UFJF, e no Laboratório de Diversidade Genética do Instituto de Biologia da Unicamp. A Franciane tem experiência em sistemática filogenética e ciliatologia, com ênfase na subclasse Tricostomatia, que é um grupo de simbiontes do trato intestinal de mamíferos herbívoros. Atualmente, ela busca compreender a participação desses protozoários ciliados ruminais na degradação da biomassa vegetal e as suas aplicações na indústria de bioetanol. Seja bem-vinda, Fran. Obrigado. A gente está muito feliz por te ter aqui hoje. Obrigado, obrigado. Você pode ficar à vontade, eu vou desligar minha câmera e meu microfone e no final da palestra eu volto com as perguntas. Pessoal, vocês podem mandar a pergunta aqui pelo chat do Twitch, ok? Obrigada, Fran. Obrigada, obrigada, obrigada. Agradeço muito o convite. Eu vou desligar a minha câmera aqui também para eu abrir a minha apresentação, mas já deixo a minha gratidão aí por estar falando no programa onde eu me formei. Sobre um assunto que eu gosto muito, que é a sistemática filogenética. Então, eu vou abrir aqui a minha apresentação. Bom, essa palestra é intitulada Sistemática Filogenética, aplicada a estudos zoológicos. Nós vamos então ver as possíveis aplicações da sistemática filogenética em vários estudos da zoologia. Vamos entender um pouco, dessas aplicações na conservação da biodiversidade. Também vamos entender a utilização da sistemática filogenética em estudos acerca da taxonomia de determinados grupos, estudos relacionados à identificação de espécies crípticas em grupos zoológicos, né, em compreensão da especiação críptica em estudos zoológicos, e também em estudos acerca da compreensão, da evolução do padrão corporal em diversos grupos zoológicos. Então, nós vamos entender como que a sistemática filogenética elas nos auxilia nesses estudos. Eu começo com uma pergunta bem clichê, né? O que que é biodiversidade? A gente pode dizer assim que é uma pergunta difícil de responder, né? Quando a gente vai jogar até no Google, se eu jogo no Google, não abriu. Eu não sei o que que aconteceu. Vocês têm algum? Peraí. Vou desligar e ligar de novo. Desculpa, gente. Agora foi? Sim. Bom, então é isso. Eu começo com essa pergunta, né? O que que é biodiversidade? É uma pergunta bem clichê, mas é muito difícil de ser respondida. Se você joga no Google lá o que é biodiversidade, tenta buscar algum conceito, alguma definição, aparecem inúmeras definições do que é biodiversidade. E aí eu vou deixar aqui um conceito para vocês. Esse aí, ó, variedade de componentes biológicos da natureza, compreendendo o total de genes, espécies, populações, comunidades e ecossistemas, né? E aí,
essa definição que eu apresentei aqui para vocês, ela é até complicada, porque ela também envolve, além de entender o que é a biodiversidade, a escala dos estudos que eu tento entender o que é a biodiversidade. Então, a gente está falando aqui, a gente pode falar em genes, conteúdo de genes, espécies, populações, comunidades, ecossistemas. Então, para a gente criar assim, um padrão durante essa apresentação, nós vamos falar, então, a respeito de espécies, tá? E aí eu começo aqui perguntando para vocês quão extensa é a biodiversidade, se a gente for falar em número de espécies. Aqui a gente tem, por exemplo, um trabalho que foi publicado em 2017 na PLOS Biology, que é um importante periódico aí, científico, por Mora e colaboradores, que tenta estimar o número de espécies existentes na Terra e no oceano, tá? E aí esse trabalho ele foca em espécies de eucariotos, então em um dos domínios da vida. A gente sabe que são três domínios, né? A árquea, a bactéria e a eucária. Eles focam em eucária e dizem que deve haver, por meio das estimativas dele, em torno de 8,7 milhões de espécies de eucariotos, sendo que dessas aproximadamente 2,2 milhões são marinhos, tá? Só desses 2,2 milhões são marinhos, e que dessas 8,7 possíveis espécies, né, 86%, 86% delas aguarda descrição, então são espécies desconhecidas pela natureza, então a importância da sistemática, pela ciência, desculpa, então a importância da sistemática, e 91% dessas espécies não descritas estão no oceano, então assim, uma vastidão de conhecimento aí, uma vastidão de espécies aí para serem ainda conhecidas, tá? Então a biodiversidade ela é muito extensa. Se a gente for pensar no que já foi descrito, ela já é extensa, em torno de 1 milhão de espécies. Imagina se você for pensar nas 8,7 nos 8,7 milhões de espécies ainda de eucariotos, conforme o que foi discutido aí nesse trabalho de Mora e colaboradores. Então, como que eu posso inventariar a biodiversidade? Se ela é tão extensa assim, o que eu tenho que fazer? Quando eu olho essa vastidão, eu fico até confusa. Não consigo nem... Por onde que eu começo a inventariar? Por onde que eu começo a descrever essa biodiversidade? Primeira coisa que eu tenho que fazer, antes de mais nada, é organizar a biodiversidade. Então, aqui eu tenho uma bagunça, um estojo cheio de lápis, eu quero saber quantos lápis eu tenho, quantos giz de cera, quantas canetas... Primeira coisa que eu faço, separo por cores, agora sim. Agora eu pego o conjunto aqui de espécies, né, de lápis, no caso, vermelhos, aí eu vejo que eu tenho uma canetinha, um lápis de cera, dois lápis vermelhos, eu consigo fazer um inventário muito mais, muito mais rapidamente do que se eu olhar toda essa bagunça aqui, tudo confuso, né? Então, a sistemática biológica, tá, ela tenta, justamente descrever a biodiversidade e encontrar algum tipo de ordem, se é que essa ordem existe. A gente fica buscando essa ordem, mas a gente nem sabe se essa ordem para a biodiversidade ela existe, né? E tenta, o mais importante, por isso que eu coloquei aqui ó, em negrito, tenta compreender os processos que geram a diversidade, tá? Que é o mais interessante. Não é, o interessante da sistemática biológica não é só tentar descrever a biodiversidade, organizar, o que já é bastante interessante para quem é sistemata, para quem gosta disso, mas tenta compreender os processos que geram essa diversidade. Então eu começo aqui com um pequeno histórico acerca da sistemática biológica, uma brincadeira, né? Que é uma charge de uma página que eu gosto muito, que é Um Sábado Qualquer, do autor Carlos Ruas, onde ele fala um pouco sobre a origem do taxonomista, né? Aqui nós temos Deus, agora você terá que dar nome a todos os animais que criou, Deus recebe uma mensagem. Mas são mais de 10 bilhões de espécies, levarei milênios para terminar. Não quero desculpas, quero resultados, se vira. Putz, olá Deus, tudo bem? Aparece Adão aqui, né? A carinha do Deus lá, que foi? E aí aqui a gente tem uma referência ao livro de Gênesis, talvez seja a primeira referência a um taxonomista na história, né? Havendo, pois, o Senhor Deus formado da terra todo o animal do campo e toda a ave dos céus, os trouxe a Adão para este ver como lhes chamaria. E tudo que Adão chamou a toda forma vivente, isso foi o seu nome. Então, e Adão pôs os nomes a todo gado, às aves dos céus e a todo animal do campo. Uma brincadeira, né? Então, agora, o histórico de verdade mesmo. O primeiro, digamos que filósofo, e podemos chamar aí de biologista, a tentar organizar aí a biodiversidade
foi Aristóteles, que viveu entre 384 a 332 a.C., tá? O Aristóteles, ele propôs um sistema de classificação no qual ele agrupava os organismos segundo as suas similaridades estruturais. Então, ele já fazia algo semelhante com o que os sistematas atuais fazem, né? Ele agrupou os seres vivos em dois grandes grupos, ele agrupou em animais e em plantas, e aí, dentro desses grandes grupos, ele agrupava os seus constituintes. Quem constituía esses grupos, né? De acordo com a sua essência. Ele dizia que esses organismos que faziam parte desses dois grupos, animais e plantas, eles tinham essências, tá? E aí essas essências os fariam únicos, né? Ele observava suas partes, modos de vida, suas ações. E aí, por exemplo, dentro dos animais, vamos pensar na sistemática zoológica, né? Ele considerava que cada animal, ele tinha suas essências, suas características próprias, e aí isso fazia dele único, um animal único, um organismo único ali, mas ele também tinha essências que eram compartilhadas com outros organismos. Olha que interessante, ele já pensava, é bem familiar isso para quem é sistemata, né? Então ele pensava, ah, existiam as aves ali, né? Elas voavam, então eles... Animais tinham características que eram próprias deles mesmos e características que eram compartilhadas. Isso, para mim, é muito familiar, né? Mas foi somente 2 milênios depois que surgiu aí o primeiro sistema de classificação biológica para os seres vivos, né? Que foi proposta por Carl von Linné, que é o famoso Linneu, né? Que viveu entre 1707 a 1779. Né? Esse sistema ele é chamado de Sistema Naturae. Aqui a gente tem uma figura, né, mostrando essa publicação do Linneu, lá de 1700, o qual utilizava a morfologia através de um estudo comparativo da forma dos organismos. Tá? Então, o Linneu ele dividiu os animais e os outros organismos, vamos focar nos animais, né, em espécies, dando cada uma dessas um nome. E esse nome era distinto, né? Para cada espécie tinha um nome. E aí ele criou esse nome num formato de nomenclatura binomial, que a gente conhece hoje, que a gente utiliza até hoje nas nossas classificações biológicas. Né? Por exemplo, Homo sapiens, né? Então, sistema de classificação, uma nomenclatura binomial. Ainda ele criou também o sistema hierarquizado, que a gente até utiliza hoje. Só que na época dele eram poucas categorias. Hoje a gente conhece, dentre as mais gerais, aí, né? Reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie. Porém, ele propôs somente 3 categorias naquela época. Era o gênero, né, agrupava espécies ali no gênero, a espécie, óbvio, o gênero, depois a ordem e a classe, que na classe não é a classe tal qual a gente conhece hoje nas classificações taxonômicas atuais, mas uma coisa que agrupava alguns organismos, algumas ordens de organismos num grupo maior, que era o que ele chamava de classe. Depois, mais tarde, novas categorias taxonômicas, aquelas mais comuns que a gente conhece, e outras foram sendo acrescentadas. Dependendo do grupo zoológico que você trabalha, existem inúmeras hierarquizações, né? A gente tem aí subfamília, tribo, superfamília, enfim, subgênero. Então, depende da taxonomia do grupo que você trabalha. E aí, até essa época aí de Linneu, o pensamento ele era totalmente fixista, né? Os biologistas, eles não acreditavam, os naturalistas, eles não acreditavam que as espécies eram mutáveis. Eles acreditavam que as espécies eram criações divinas. Então, elas não tinham diferenciação nenhuma ao longo do tempo. Não existia mudanças nessas espécies ao longo do tempo. Posteriormente, né, com ideias, o surgimento das primeiras ideias evolucionistas, como as de Jean-Baptiste Delamarck, né, do Wallace, do Darwin e do Haeckel, né, essas ideias evolucionistas que diziam que as espécies, na verdade, elas não eram imutáveis, sofriam modificações ao longo do tempo, cada um desses autores aqui, né, cada um desses biologistas dando uma contribuição diferente, a gente tem completamente, né, o abandono daquelas classificações estáticas propostas anteriormente, onde se pensava que os organismos eles eram imutáveis, para
verdadeiras sistematizações biológicas mesmo, tá? Inclusive, o Ernst Haeckel, que é esse último aqui, que viveu entre 1834 a 1919, foi o primeiro a propor que os organismos eles apresentavam relações de parentesco, a primeira sistematização, né? E essas relações de parentesco elas foram representadas numa árvore, né? E também foi o Haeckel que propôs o termo filogenia, foi ele que propôs o termo filogenia, foi a primeira pessoa, né, o primeiro naturalista a propor esse termo. Esses primeiros naturalistas aqui que tratavam a biodiversidade como mutável, né, que traziam ideias evolucionistas para as suas discussões, né, eles abriram caminhos para evolucionistas mais recentes. E aí foi um caminho sem volta para todas essas sistematizações que a gente conhece hoje na classificação dos seres vivos, como Simpson, Dobzhansky, Mayr, né? Que aí permitiu totalmente a mudança do pensamento biológico da época e modificou completamente a forma que a gente hoje conhece a classificação dos seres vivos, tá? Então, surgem as primeiras escolas sistemáticas, pensando que esses primeiros pensadores, eles propuseram um sistema de classificação que envolvia a sistematização, né, da biodiversidade, não somente uma organização muito simples, surgem as primeiras escolas sistemáticas, como, por exemplo, a escola evolucionista ou gradismo, que não levava em consideração grupos naturais, mas levava em consideração grados, né, semelhanças entre os indivíduos. A escola fenética ou a sistemática numérica, tá, que levava em consideração somente contabilização de diferenças e semelhanças, sem levar também em relação a processos evolutivos. No caso, a escola evolucionista ela levava, mas a fenética não. E, por último, a escola filogenética ou a sistemática filogenética ou cladística, que é o foco da nossa palestra de hoje. Bom, a sistemática filogenética ela surge lá na década de 50 com um livro que foi publicado em alemão, que é o Theorie der Phylogenetischen Systematik, eu não sei falar em alemão, proposto por Ilhan Hennig, né? E aí esse livro, ele não fez tanto sucesso lá em 1950, não, justamente porque ele havia sido proposto em alemão. E aí não tinha muita gente que lia em alemão, não teve muita difusão. Só que aí, mesmo que não tenha sido feito tanto alarde lá naquela época, né, entre os biologistas, entre os naturalistas, alguns deles chegaram a observar o método que foi proposto, da sistemática filogenética proposto por Ilhan Hennig, né? E aí, em 1965, ele resolve publicar um artigo em inglês com um resumo acerca desse método dele, da sistemática filogenética. Esse artigo, inclusive, ele é muito fácil de ser encontrado no Google, quem quiser jogar lá, né, Phylogenetics and Systematics, do Ilhan Hennig, consegue buscar essa literatura original lá em PDF, para se informar melhor a respeito desse método, né? E aí, com o sucesso do método dele publicado nesse artigo, em 1966, 16 anos depois da publicação original, a gente tem a publicação do livro Phylogenetic Systematics, aí com todos os detalhes do método proposto por Hennig. Então, a sistemática filogenética, falando assim de uma forma bem resumida, se a gente for falar dos métodos da sistemática filogenética, dá para fazer um curso de um ano, de um semestre acerca da sistemática filogenética, mas falando de uma forma bem geral e rápida, só para a gente poder entrar mesmo nas aplicações, nos estudos zoológicos, esse método ele utiliza a história dos caracteres como evidência das relações de parentesco. Então, ele reconstrói não somente a história evolutiva dos grupos, mas o mais interessante, ele traça a evolução dos seus caracteres. Ele não quer saber só essas relações, essa evidência de parentesco para reconstruir a história evolutiva do grupo, mas tenta entender como que os caracteres dos indivíduos eles foram se transformando ao longo do tempo, tá? Foca, então, na história dos eventos de transformação, que a gente chama, como evidência para essas relações filogenéticas, como que essas transformações elas explicam essas relações de parentesco. E utiliza para isso, também resumindo muito, o princípio da parcimônia, tá? Que diz que a explicação que requer o menor número de passos que é a correta. Aquilo que a gente lembra, né, a respeito da sistemática é a parcimônia, que hipóteses mais econômicas
são as hipóteses aceitas aí nesse método. Então, as hipóteses filogenéticas são escolhidas com base no menor número de transformações, né? Como eu falei, hipóteses mais econômicas. É importante, então, destacar que a sistemática filogenética, gente, é um método de análise. Porque tem muita gente que começa a estudar a sistemática filogenética e aí interpreta que seria, assim, a verdade absoluta dos métodos que recuperam as relações de parentesco, né, que reconstroem a história evolutiva dos grupos. Mas não, tá? As hipóteses filogenéticas, né, as árvores que são obtidas, ou a árvore obtida, né, a árvore consenso, ela é só uma hipótese, ela não é a verdade sobre a evolução daquele grupo. É muito importante deixar isso claro. Inclusive, estudos recentes, né, que incluem outros modos de evolução, como, por exemplo, evolução reticulada, se vocês quiserem descobrir a respeito disso, coloca lá no Google, eles não são muito bem representados pela sistemática filogenética, mas ainda assim é um método bastante interessante e útil, como a gente vai ver, em estudos zoológicos e em estudos aí, biológicos de uma forma geral. E aí a árvore mais parcimoniosa, ou as árvores mais parcimoniosas obtidas nos métodos, né, são apenas representações dessas relações de parentesco e história evolutiva de um grupo. E aí, pensando nisso, eu gosto muito dessa frase aqui, ó, do Bakker, né, que ele diz que all phylogenetic speculations are and must remain extremely hypothetical, but some are more hypothetical than others. Então a gente tem que ficar sempre de olho aí em relação a isso quando a gente estuda o método da sistemática filogenética. O que a gente pode, então, utilizar como informações e reconstruções filogenéticas, né? A gente tem, por exemplo, a morfologia, a gente pode usar a morfologia, seja ela qual for, a morfologia assim, mais superficial do corpo, coisa mais morfologia interna, né? Comportamento, dados comportamentais, ecologia, moléculas, e aí moléculas a gente tem uma infinidade de moléculas, proteínas, ácidos nucleicos, né? Características bioquímicas dos grupos. Então, assim, a sistemática ela é muito versátil nesse sentido, tá? E aí, então, vamos lembrar alguns conceitos da sistemática filogenética. Como que a gente recupera a história evolutiva de um grupo por meio de um estudo de suas características, né? A gente precisa primeiro lembrar desse primeiro conceito aí, que é o conceito da homologia, que é a semelhança de origem e estrutura entre órgãos ou partes de organismos diversos. Falando de um jeito assim bem grosseiro e muito fácil de entender, né? Nem sempre a gente vai propor hipóteses de homologia em estudos zoológicos. É tão fácil assim, obviamente, na verdade, nem sempre, quase nunca é tão fácil assim. A gente tem aqui, então, estruturas marcadas com a mesma cor que apresentam, então, a mesma origem ontogenética. Então, são estruturas homólogas no braço de um homem, de um cão, de uma ave, de uma baleia, por exemplo, né? Então, tudo que é vermelho aqui tem a mesma origem. Esse daqui é begezinho e o amarelo, todos esses ossos, né? Essas estruturas, elas têm origens em comum. Então, são estruturas que a gente chama de homólogas, tá? Mais ainda, em relação, muito rapidamente, a alguns conceitos, né? A gente tem aqui, então, uma árvore filogenética, a raiz, que liga o grupo externo ao grupo interno, né? Aqui a gente tem o nó, que liga dois ramos, o ramo, né? Os táxons que a gente estuda, que a gente chama de táxons terminais, aqui não está escrito, e o ramo, né? Que eu já falei. Então, e aí a gente lembra lá das aulas de sistemática, falando assim bem rapidamente para vocês, né? Em agrupamentos monofiléticos, parafiléticos e polifiléticos. Então, o agrupamento monofilético, ele vai incluir um ancestral mais comum e todos um ancestral recente comum e todos os seus descendentes, tá? Então, um agrupamento monofilético aqui. O agrupamento parafilético, ele inclui um ancestral recente, né, comum entre os indivíduos, mas não inclui todos os seus descendentes, no caso sobrou aqui a letra A, então o parafilético, e o polifilético tem dois ancestrais recentes mais comuns aqui, né, mostrando essa relação de polifilia, tá? Em relação aos caracteres, né, quando a gente fala que vai estudar a evolução dos caracteres em sistemática filogenética, a gente também precisa entender algumas terminologias. Por exemplo, essa figura aqui, eu gosto muito dela, ela tem até uma qualidade assim, bem ruim, né, física dessa imagem, mas ela é muito informativa. Tá? Por exemplo, a gente tem aqui então, o caráter ancestral marcado em
cinza e o caráter derivado marcado em preto, tá vendo? Então, o caráter ancestral, ele é conhecido como plesiomórfico. Então, é uma plesiomorfia que a gente tem, ó, plesiomorfias aqui, ó, marcadas em cinza na árvore, tá? Quando a gente tem uma alteração nesse caráter plesiomórfico, ele se torna o caráter derivado, ele é uma novidade, então ele é chamado de apomorfia, tá? A autapomorfia é um caráter derivado, porém único, tá? Não compartilhado com ninguém, olha só, só esse grupo aqui que tem o preto, todos os outros têm o caráter ancestral, então isso é a autapomorfia, define um determinado grupo, tá? Já a sinapomorfia são caráteres derivados, tá? Compartilhados, tá? Entre indivíduos. Então, a gente tem essa mudança no caráter, né, do caráter ancestral por caráter derivado aqui, e aí a gente tem, então, o compartilhamento desses caráteres derivados como uma sinapomorfia. Já a homoplasia, gente, são caráteres derivados, existe mudança, tá? Porém, não existe ancestralidade comum. É a maior diferença entre a sinapomorfia. A sinapomorfia, ela vai o quê? Me trazer referência a ancestralidade comum entre os grupos, né? Me fala sobre as relações de parentesco. Já as homoplasias, elas não me falam sobre relações de parentesco. São caráteres, novidades evolutivas que surgiram mais de uma vez. Às vezes devido a algumas características ambientais, né? Então, a gente tem características iguais que não têm ancestralidade comum e por isso elas são chamadas de homoplasias, tá? O mais importante que eu acho é tentar compreender e diferenciar na sistemática filogenética as sinapomorfias das homoplasias, quando a gente vai tentar reconstruir a história evolutiva de um grupo, tá? Aqui a gente tem, então, só para relembrar, né? Isso daqui é um clado, a gente tem um ancestral e todos os seus descendentes. Aqui também é um clado, mesmo que a gente só tenha um ramo, ele também é considerado como um clado, um grupo, né? Não é um clado aqui, por quê? Porque nós temos dois ancestrais recentes aqui comuns a cada um desses grupos, então é uma uma polifilia aqui, né? Um grupo polifilético. E aqui a gente tem um único ancestral, mas não inclui todos os seus descendentes, é um grupo parafilético. Então, clado, não é um clado, porque é um agrupamento polifilético, tá? E aqui não é um clado, porque é um agrupamento parafilético. Beleza? Então, vamos para as aplicações. Nós vamos falar, como eu disse para vocês lá no início da apresentação, quatro exemplos onde a sistemática filogenética ela é muito importante em estudos zoológicos. Um, no que diz respeito à conservação da biodiversidade, como que a sistemática filogenética pode ser útil em programas de conservação, a gente vai ver isso. Na reinterpretação de caracteres, então, assim, às vezes a gente utiliza só um determinado caractere para poder propor sistematizações, né, classificações biológicas, como a morfologia, por exemplo, né, vários grupos utilizam a morfologia inicialmente, e aí o aparecimento de outras características, como, por exemplo, a ecologia do animal ou do grupo que a gente vai trabalhar, ou então, sei lá, molecular, enfim, outros caracteres, eles acabam causando conflitos com aqueles caracteres morfológicos, e aí como que a sistemática filogenética, utilizando diferentes dados, né, diferentes métricas, ela pode ser útil na reinterpretação de caracteres de importância taxonômica. A gente também vai ver a importância da sistemática na identificação de espécies crípticas, que hoje são um dos maiores problemas em estudos zoológicos, que é a identificação dessas espécies crípticas, que tem aparecido cada vez mais espécies em grupos comuns e grupos não muito estudados, grupos pouco estudados, né? E por último, a evolução dos caracteres em metazoários. Como que a gente pode entender a evolução dos caracteres em metazoa utilizando a sistemática filogenética? Então, como que a sistemática filogenética ela pode ser útil na conservação? A gente precisa pensar primeiro em diversidade. A diversidade ela é o índice mais utilizado hoje em estratégias de conservação. Precisa conhecer a diversidade de um lugar para eu poder propor essas estratégias. E historicamente, ela era interpretada de forma rasa. Tá? A diversidade restringia-se basicamente à contagem no número de espécies de um ambiente. E aí, a diversidade ela podia ser equivalente à riqueza, por exemplo, tá? Ou densidade de espécies, se eu acrescentasse, né, a essa contabilização do número de espécies, a unidade de área ali, tá? Do determinado ambiente lá que eu estou medindo. Mais tarde, então, os pesquisadores... Desculpa, gente... Mais tarde, os pesquisadores, então, eles viram que essa forma de medir a biodiversidade, né, essa forma de estimar a diversidade,
ela não me trazia informações muito robustas a respeito da diversidade no ambiente, porque pesava espécies abundantes igualzinho às espécies que eram raras, tá? Então, não falava muito bem acerca da diversidade do ambiente, né? Pesava tudo da mesma forma. Ah, tem espécie rara, tem espécie abundante. E aí, né? Qual que é a diferença disso? Então, os autores, eles começaram a prever, né? A propor, na verdade, novas métricas para a biodiversidade. Aí surgiram os primeiros índices de diversidade, porque aí existem diversos índices, aí eles pesavam de forma diferente, né? A diversidade, pesava de forma diferente a diversidade, porque aí ia lá, ah, tem espécie, tem muita espécie rara nesse ambiente, ah, não, tem muita espécie, tem pouca espécie rara, tem muita espécie abundante. Então, esses índices, eles refletiam de uma forma mais robusta e também refletiam melhor a complexidade do ecossistema do que aquelas medidas iniciais que a gente chama de diversidade taxonômica, né? Só contabilizando o número de espécies ou a densidade de espécies ali numa determinada área. Mas aí, ainda que existam vários índices de diversidade, que cada um deles tem as suas particularidades, como eu falei para vocês, e que eles pesem de forma diferente as espécies raras, abundantes, né? E a contribuição relativa dessas espécies, né? Eles também não são tão úteis, eles também não são tão úteis, não, eles, não, eles também não são tão adequados para descrever mesmo a complexidade dos ecossistemas, né? E aí surgem, então, novas métricas para a medida da diversidade, como, por exemplo, a diversidade funcional e a diversidade filogenética, tá? No caso, a gente vai focar aqui hoje na diversidade filogenética. Apesar da diversidade filogenética ela parecer ser algo recente, né? A gente vê muitas publicações recentes acerca da diversidade filogenética, também essas outras métricas, como a diversidade funcional, né? Apesar de aparecer algo recente, as primeiras tentativas de incorporar informação filogenética nas comunidades para entender, né, nas medidas de diversidade, remontam lá da década de 40, tá? Lá da década de 40, porque o Elton, em 1946, ele foi o primeiro a propor que muitas comunidades apresentavam poucas espécies por gênero e que isso poderia ter um efeito de competição, tá? Filtros ambientais ali, né? Espécies muito próximas, elas seriam ali selecionadas por filtros ambientais, que eliminava do ambiente espécies semelhantes. Então, o ambiente ele não permitiria a ocorrência de espécies que tinham características muito semelhantes, tá? Mas só foi em 1990 que essa abordagem ganhou força. Lá em 1946 ele já falava isso, muita gente devia achar que era bobagem, né? E aí em 1990, Mai, ele já dizia que a extinção de uma espécie sem parentes próximos no ambiente, né, numa comunidade, poderia ter um impacto maior sobre a informação genética, sobre o arcabouço genético nessa comunidade, né? Assim, ele propunha que para a conservação, né, ambientes com maior diversidade filogenética, maior número de espécies pouco relacionadas filogeneticamente, né, espécies filogeneticamente distantes, digamos assim, seria melhor do que se eu tentasse propor estratégias de conservação em ambientes que apresentavam ali espécies muito, muito próximas. Mas foi só em 1992 que o Feito propôs a primeira, é, o primeiro. O primeiro cálculo, né, a primeira medida de diversidade filogenética, né, que o valor era correspondente à soma dos comprimentos dos braços de uma árvore filogenética, dos ramos de uma árvore filogenética de uma espécie da comunidade. Então, eu pegava todas as espécies, reconstruía, né, reconstruía a filogenia dessas espécies e aí eu ia medir qual que era a distância filogenética entre elas. Entretanto, esse cenário ele mudou muito nos últimos anos, tá? A diversidade filogenética, então, ela incorpora informações acerca das relações filogenéticas que são estabelecidas entre as espécies que compõem uma comunidade biológica, tá? A premissa principal dessa medida é que a diversidade é maior em ambientes nos quais as espécies são filogeneticamente mais distantes. Então, eu tenho aqui uma figura mostrando claramente isso, ó. Se eu plotar numa árvore filogenética,
Se eu fizer uma árvore filogenética dos representantes de uma comunidade e aí eles forem assim, ó, bastante distantes, cada um dos comprimentos dos ramos aqui, ó, marcados em vermelho, a soma desses comprimentos nesse ambiente, demonstram que existe uma grande diversidade filogenética nesse ambiente, tá? E nesse daqui, por exemplo, existe uma diversidade filogenética baixa, tá vendo? Porque a gente não tem aqui, ó, muita distância entre essas três espécies. Então, segundo esses autores, né, a gente precisa levar em consideração essas características aqui. Ó. Se eu perder essa espécie, eu perco muito do arcabouço genético presente num determinado ambiente. Agora, nesse caso aqui, perder uma, eu tenho outras muito próximas a ela ali, né? E aí, então, como eu disse para vocês, essas características aí muito, muito antigas lá, né, da década de 90, 92, lá, com a proposta do cálculo da diversidade filogenética, apesar dela ser útil, ela mudou muito nos últimos anos. A gente tem um exemplo aqui muito clássico desse trabalho aqui de 2018, que foi publicado na Nature Ecology and Evolution, que é uma revista bastante conceituada, né, um periódico bastante conceituado. Esse trabalho é de Jetson e Pyron, e esses autores, eles trabalham com anfíbios e eles utilizaram conceitos de sistemática filogenética e também conceitos relacionados à diversidade filogenética para demonstrar o perigo o qual a árvore da vida dos anfíbios vem enfrentando nos últimos milhões de anos aí, né? Ele fala, então, ele faz uma relação entre a diversificação passada, como foi os padrões de diversificação passada nos anfíbios, e o isolamento evolutivo, que eu já vou explicar para vocês o que é isso, tá? O que que isso tem a ver com esse perigo que é essa árvore da vida de anfíbios tem sofrido, né? Então, os autores, eles utilizam esses conceitos. E aí, assim, é muito interessante esse trabalho porque ele propõe uma nova visão que pesquisadores devem ter em estudos de conservação da biodiversidade, tá? E aí é tão interessante esse trabalho que depois que você busca essa relação, né, o isolamento evolutivo com conservação, né, na internet, você consegue descobrir vários trabalhos aplicando esses conhecimentos propostos aqui por Jets e Pyron, tá, em 2018, em outros grupos zoológicos. Eu vi em vários grupos zoológicos os autores já aplicando esses conhecimentos de Jetson e Pyron. O que que eles fazem primeiro, então? No início, eles fazem uma análise geral, né, dos anfíbios, em relação ao acúmulo de linhagens, né? Então, aqui a gente tem o tempo entre 350 milhões de anos até o presente, porque eles estimam a origem desse grupo em torno dessa data aqui, em 350 milhões de anos, tá? E aqui o número de linhagens que vão sendo acumuladas ao longo do tempo. E os autores veem que existe um acúmulo de linhagens aqui bem antigas, né? Até 200 milhões de anos, desde a origem até 200 milhões de anos, um acúmulo assim até bastante não tão significativo, tá? Para os três grupos, né? Tanto a Anura, Caudata e Gimnofiona, que são os três grupos de anfíbio, tá? E aí, a partir de 200 milhões de anos, um boom no acúmulo de linhagens desse grupo, principalmente no que diz respeito aqui aos anuros, ó. Os anuros, eles levam aqui a curva de anfíbia junto com ele, tá vendo? Por quê? Porque o maior número de espécies de anfíbios são pertencentes a esse grupo aqui dos anuros. Quando a gente vê, né, a diversidade total, em torno de 8 mil espécies ali de anfíbios, grande parte dessas espécies são desse grupo aqui dos anuros. Então, a quantidade de espécies, ela acaba, a quantidade total de espécies aqui marcada em cinza, ela acaba sendo influenciada pelo acúmulo de linhagens de anfíbios. Já aqui no caso dos caudatos e dos gimnofionos, existe aqui também um incremento, né, significativo, mas não tão grande, um boom tão grande a partir de 200 milhões de anos do que a gente vê nos anuros. Então, os autores, eles percebem isso, que a partir de 200 milhões de anos a gente tem uma diversificação muito grande, né, um acúmulo de linhagens muito grande nesse grupo de anfíbios. E aí, então, eles querem entender como que foi a dinâmica de diversificação, como que foi o processo de diversificação entre esses três grupos, entre os gimnofionos, né, que são as cobras cegas, as cecílias, né? Aqui a gente tem, então, entre os caudatos, que são as salamandras,
No caso, eles veem, então, esse gráfico, eles mostram aqui, então, o tempo, né, dos 200 milhões de anos, esse pedaço aqui, né, desse acúmulo de linhagem, até o presente, mostrando como que foi a dinâmica de diversificação nesses três grupos. No primeiro caso, a gente vê que em anuros existe até uma diversificação praticamente constante ali, né, ao longo dos anos aqui, até 50 milhões de anos, até que eles têm uma estagnação nessa diversificação e muito próximo do presente, aqui próximo do zero, uma queda acentuada. Da mesma forma, é visto em salamandras, só que nas salamandras a dinâmica é até um pouco mais variável, né? A gente vê taxas mais variáveis do que nos anuros, mas uma queda acentuada aqui, uma queda muito significativa próxima ao presente. E no que diz respeito aos gimnofionos, né, não existe essa queda e as taxas de diversificação elas são constantes ao longo de todo o período aqui entre 200 milhões de anos e zero aqui, né? E aí, assim, os autores eles percebem o seguinte, que alguma coisa acontece com esses anfíbios, né? Principalmente no que diz respeito aos anuros e aos caudatos, mais ainda aos caudatos, né, as salamandras, existe uma queda significativa nas taxas de diversificação para esse grupo. E aí ele diz que isso é devido às características próprias desse grupo, que são muito sensíveis a variações ambientais que a gente tem vivido hoje, mudanças climáticas, por exemplo, mudanças no habitat, a gente vai ver mais à frente, como, por exemplo, transformação, né, de habitats utilizados por essas espécies na sua reprodução, por exemplo, transformação de florestas em pastagens agropecuárias, por exemplo. Então, essa mudança no ambiente acaba interferindo de forma muito significativa nesse grupo, que é muito sensível a essas mudanças, principalmente no que diz respeito aos anuros e as salamandras, porque as gimnofionas elas não sofrem tanto, porque são animais fossoriais, segundo os autores, né, como elas ficam mais retraídas no seu ambiente, elas sofrem menos essas variações do que os anuros e os caudatos, tá? Já no que diz respeito aos caudatos, a gente vê uma queda muito mais acentuada do que a gente observa nos anuros, porque provavelmente, segundo os autores, são as espécies que apresentam características comportamentais, características muito específicas, bem diferente dos anuros que têm espécies recentes que já se adaptaram a essas mudanças. Então, assim, ele demonstra que esse grupo ele sofre um perigo significativo e que isso não está sendo contemplado, essas características todas, né, acerca da diversidade desse grupo não estão sendo contempladas nas estratégias de conservação para o grupo. Então, ele vai mais adiante, ele não fica só ali falando, ó, tem que fazer alguma coisa. Não, ele propõe uma estratégia. Que estratégia é essa? Ele utiliza, então, da sistemática filogenética, ele propõe ali uma árvore filogenética, ele estima uma árvore filogenética, incluindo quase que toda a diversidade de anfíbios presente no, no, é, na Terra, né, anfíbios atuais. Ele inclui aí aproximadamente, acho que 97% da diversidade, tanto incluindo dados de espécies que apresentam dados moleculares e dados morfológicos, quanto espécies que só se tem conhecimento de dados morfológicos. Ele plota nessa árvore todas essas espécies, tá? Primeiro estima a árvore utilizando os dados morfológicos e moleculares, depois insere nessa árvore os dados acerca das espécies que não apresentam dados moleculares, e aí ele tem esse resultado. Além disso, ele vai fazer o quê? Ele vai datar essa árvore. Ele data essa árvore, aqui a gente tem essa árvore, né, nesse estilo redondo. E aí, então, aqui a gente tem a raiz. No caso, o tempo mais antigo é o centro desse círculo, tá? E aí, essas faixas cinzas, esses círculos cinzas aqui, ó, até as bordas do círculo são o tempo. No caso, o tempo mais antigo aqui no centro da árvore e o presente aqui nas bordas da árvore, tá? E aí ele plota também, vocês estão vendo aqui que existem cores diferentes, ó, na árvore, vou deixá-la um pouco maior aqui. Essas cores diferentes, ele marca o isolamento evolutivo dessas linhagens que compõem o grupo de anfíbia. O que é o isolamento evolutivo? Isolamento evolutivo é o quanto que um determinado
indivíduo, há quanto tempo que ele divergiu do seu relativo mais próximo. Quando essa divergência ocorreu muito antigamente, significa que essa espécie, né, do seu relativo mais próximo, significa que essa espécie ela é muito isolada evolutivamente, então ela carrega muito da história evolutiva do grupo, tá? Enquanto que se essa divergência ocorreu muito recentemente, tá? Então, essa espécie ela tem origem recente, o seu relativo está muito próximo, não carrega tanto da história evolutiva do grupo essas espécies mais recentes. E aí a gente vê que as espécies que têm um isolamento evolutivo maior são as que estão marcadas com cores quentes. E são poucas as espécies na árvore, né? A gente não tem uma grande quantidade dessas espécies aqui representadas na árvore. E já as espécies que têm o isolamento evolutivo menor estão marcadas com cores frias. Então a gente vê aqui, ó, clados, grupos aqui, ó, que surgiram muito recentemente. Olha só, está quase na borda da árvore. E aí aqui o isolamento evolutivo é baixíssimo, porque a divergência ocorreu muito recentemente. Tá? Agora existem grupos, por exemplo, aqui, ó, criticamente, que tem um isolamento evolutivo bem crítico, bem grande, né, que divergiu do seu relativo mais recente há muito tempo atrás. O tempo de divergência é muito mais antigo. Tá? Isso para os três grupos. Então a gente tem aqui, ó, Gymnophiona, esse cladinho aqui pequenininho. Grande parte das espécies apresentam um grande isolamento evolutivo. Aí a gente tem Caudata também, ó, com uma grande diversidade, com um amplo isolamento evolutivo, poucos representantes aqui, ó, né, com um isolamento evolutivo menor, e Anura todo esse resto aqui, Anuro, tá com algumas poucas espécies com isolamento evolutivo maior e muitas linhagens de origem mais recente, tá? Então ele demonstra o seguinte, ó, Gymnophiona a gente já viu que não é tão difícil, porque eles não sofrem tanto com essas mudanças ambientais. Mas no que diz respeito aos caudatos e aos anuros, a gente tem que ficar atento nisso aí, porque a gente vai perder grande parte da história evolutiva do grupo se a gente perder esses organismos aqui, ó, que divergiram há muito tempo. Estão vendo? Então, ele diz o seguinte, nós precisamos identificar dentro das espécies que são consideradas como espécies ameaçadas de extinção, se elas têm ou não um elevado isolamento evolutivo. Se elas têm um elevado isolamento evolutivo, elas devem estar como prioritárias na conservação da biodiversidade nos ambientes, né? Conferir lá se essas espécies estão. Então, é justamente isso que ele faz. Ele pega aqui nesse gráfico e ele plota as 100 espécies com maior isolamento evolutivo que ele encontrou, tá vendo? Entre 0 e 200 aqui. E aí ele marcou essas espécies com cores. Marcaram essas espécies com cores, tá vendo? A verde escura são espécies que não estão ameaçadas, não estão na lista de espécies ameaçadas, tá? E as espécies vermelhas aqui, ó, mais marcadas em vermelho nessa escala, são as espécies criticamente ameaçadas, tá? E aí a gente vê que todas essas espécies que têm um isolamento evolutivo acima de 50, que ele considera bastante, que ele considera alto, né? A maioria delas não está nas listas de conservação, tá vendo? Uma ou outra só que a gente pode marcar aqui, ó. Algumas poucas espécies estão nessas listas. E a que tem o maior isolamento evolutivo, que é essa espécie aqui, ó, que é a R. dorsalis, tá? Ela não está. Ela é considerada como uma espécie tranquila lá no que diz respeito a estratégias de conservação. E ela carrega grande parte da história evolutiva do grupo. Então, ele propõe essa questão, analisar a diversificação passada, ver se agora no presente as espécies elas estão sofrendo alguma ameaça, e aí a partir disso plotar na árvore, ver a questão do isolamento evolutivo e ver se essas espécies elas estão contempladas em estratégias de conservação. Tá? Então, já vi vários outros trabalhos, se vocês colocarem no Google lá, né? Evolutionary Distinctiveness, que é esse termo do isolamento evolutivo e conservação da biodiversidade, a gente consegue observar aí vários trabalhos utilizando esse método proposto por Jetson e Pyron para anfíbios com outros grupos zoológicos também. E aí aqui a gente tem um trabalho
também, assim, mais ou menos da mesma época, se eu não me engano, é de um ano depois desse trabalho aí do Jets e Pyron, acho que é de 2019, esse Malakovsky, tá? E colaboradores, na PNAS, também um periódico bastante significativo aí, de bastante circulação internacional, mostrando a questão da homogeneização filogenética na árvore de anfíbia, devido a essa presença de habitats alterados por humanos, no nosso planeta. Então, ele demonstra aqui, falando rapidamente, só para vocês verem como que casa perfeitamente com o trabalho anterior do Jetson e Pyron, né? Aqui a gente tem a árvore da vida de anfíbios, né, estimada, tá? Com todas as suas linhagens. Aqui a gente tem as famílias, ó, marcadas aqui em volta, tá? E aqui a gente tem, então, espécies que são facilmente adaptáveis, marcadas em verde e amarelo, facilmente adaptáveis a essas mudanças ambientais, principalmente no que diz respeito a essas mudanças. Ele destaca aqui nesse trabalho mudanças ambientais relacionadas a desmatamento para a inclusão de novas áreas para agropecuária. E aí essas espécies aqui, esses representantes da família Lida e outros aqui na árvore de Crogosta, tá vendo? Eles seriam capazes de se reproduzir, sobreviver nesses ambientes alterados, tá? Somente poucos anfíbios seriam capazes disso, tá? E são espécies de origem recente, se a gente for ver, divergiram mais recentemente, tá? E aí, grande parte das linhagens de anfíbios, no caso, todas essas aqui marcadas em verde, tá? São espécies que não se adaptam a essas mudanças. Então, se a gente for pensar que a tendência mundial, aqui no Brasil, por exemplo, é bastante claro isso, né? A tendência mundial é essa conversão de hábitats naturais para esses hábitats alterados por humanos, que a gente vai ter somente espécies capazes de sobreviver a essas mudanças e espécies muito restritas, famílias muito restritas de anfíbios. No caso, Lida, aqui de Crogosta, como eu falei, e alguns outros poucos representantes ao longo dessa árvore aqui marcados. O que geraria o que a gente chama de homogeneização filogenética dessa árvore de anfíbios, porque só sobrariam poucos indivíduos e toda essa diversidade aqui existente entre os anfíbios seria perdida com essas alterações, né? Então, casa bastante com esse trabalho aí que foi mostrado do Jetson e do Pyron, né? E aí, como que a sistemática filogenética molecular ela pode ser útil na reinterpretação de caracteres de importância taxonômica? É o próximo assunto que a gente trata nessa palestra. Eu trouxe aqui para vocês um trabalho que eu realizei no meu doutorado, tá? Onde a gente estudou durante esse trabalho a existência de organismos ciliados, ou trabalho com ciliados, como a Priscila falou no início da apresentação para vocês, ciliados que vivem no trato digestório de mamíferos herbívoros, e muitos deles apresentavam esse formato de capacete, que é o helmet shaped aqui. Essa ordem, que é a ordem antodinomórfida, né? Mais especificamente a subordem antodinomorfina, inclui muitos organismos com essa característica, com esse formato de capacete. E aí, a gente foi percebendo que, apesar deles apresentarem essa característica em formato de capacete, eles eram muito diferentes em outros aspectos, além desses aspectos mais superficiais do formato do corpo de capacete. Quando a gente olhava a ultraestrutura dos ciliados e também características mais marcantes acerca da sua morfologia, a gente via que eles eram bem distintos, eles só tinham a mesma forma, assim, mais superficial. E aí a gente investigou essas características, né? A gente tem aqui três espécies de ciliados que apresentam esse formato aqui, ó, como se fosse um capacete mesmo. Só que estudando a morfologia mais interna desses organismos, a gente via que eles diferiam muito entre si, esses três. E aí, estimando a filogenia utilizando o marcador molecular, que é o 18S, a gente percebeu justamente isso, que eles formavam três clados aqui, ó, completamente distintos, ó. A letra A para essa primeira espécie aqui, né, o clado A, o clado B para essa segunda espécie, o clado C para essa terceira espécie. E aí, comparando com os seus relativos próximos, no caso aqui, ó, esse grupo irmão, esse daqui com os seus grupos irmão e aqui com os seus grupos também relativos, a gente via que as características internas deles eram muito mais próximas dos seus relativos internos aqui do que eles entre si. Então, o que demonstra que esse formato de capacete, na verdade, ele é uma homoplasia,
né, como eu falei lá no início da apresentação para vocês, ele não é uma sinapomorfia, ele não reflete divergência evolutiva, ele não reflete ancestralidade comum. Né? Então, isso daqui surgiu mais de uma vez, esse formato aqui do corpo desses organismos surgiu mais de uma vez. Tá? Então, a sistemática filogenética é útil para recuperar essas características em relação ao formato do corpo. Bom, e aí como que a sistemática filogenética molecular ela pode ser útil na identificação de espécies crípticas? Isso também é um caso bastante interessante. É, além de trabalhar com esses ciliados, né, que é o meu foco de trabalho, esses ciliados simbiontes de mamíferos herbívoros, eu também desenvolvo alguns trabalhos com esse grupo de parasitos aí, que são causadores da malária aviária. E aí, em 2015, até um artigo mais antigo, né, porque foi, né, proposto aí há 5 anos atrás, a primeira espécie críptica de parasitos da malária aviária foi descrito, que é o Plasmodium homo circunflexo. E aí os autores eles conseguiram identificar essa especiação críptica de forma bem fácil, tá? Utilizando o quê? Dados morfológicos bem simples e também dados moleculares bem simples também, um único marcador molecular, no caso um fragmento do gene CITB, que é um gene mitocondrial desses parasitos. A partir da análise dessas características, eles conseguiram identificar facilmente a presença dessa espécie críptica. Mas isso nem sempre é tão fácil assim. O que eles fizeram? Eles encontraram um parasito muito semelhante ao plasmódio antigamente descrito, que é o plasmódio circunflexo aqui. Então, eles olharam a morfologia, isso aqui são formas sanguíneas desse parasito, isso daqui são eritrócitos aviários, eritrócitos de aves, eles parasitam esses eritrócitos. Eles observaram a morfologia, olharam aqui e falaram, mesma coisa, né? E aí, obtiveram um fragmento do gene CITB desses parasitos. E aí, no caso, quando eles foram observar, eles eram totalmente não relacionados entre si. Apesar de idênticos na morfologia, a gente olha aqui qualquer um, qualquer outro, é a cara de um focinho de outro, a gente não consegue diferenciar de jeito nenhum, mas quando a gente vai ver na molecular, existe claramente essa separação. Olha aqui na árvore, eles formam um clado aqui, o plasmódio homo circunflexo, em azul, totalmente separado aqui do clado do plasmódio circunflexo aqui em vermelho. Tá? Então eles identificaram de forma bem fácil que existia essa especiação. E qual que é a importância disso para esses estudos de malária aviária? Eles foram, então, atrás de entender melhor o comportamento desse novo parasito, do plasmódio homo circunflexo, nas aves que eles infectam. E aí fizeram infecções experimentais e viram que o plasmódio homo circunflexo, ele era muito mais virulento, causava uma doença muito mais grave nas aves do que o plasmódio circunflexo. E isso é muito importante em estratégias de conservação também da ave fauna, porque às vezes eu olho ali, não é o plasmódio circunflexo, ele não causa nada, não. Mas aí, no caso, ele não é o circunflexo, ele é o homo circunflexo, ele é muito mais virulento. Então, atenção aí para os pesquisadores que pretendem entender melhor o impacto desses parasitos na ave fauna, tanto no Brasil como no mundo inteiro. Isso aqui foi descrito na Europa. Né, esse parasito aí, o homo circunflexo. Mas nem sempre isso é tão fácil assim. Aqui foi muito fácil, ele foi lá, ele olhou a morfologia lá do parasito, não viu nada diferente, viu um fragmento do CITB ali, e aí viu claramente que as espécies eram diferentes, né, o homo circunflexo no circunflexo. Mas aí a gente tem também outros casos de especiação críptica, como esse daqui de 2020, publicou nessa revista aqui também, a Molecular Phylogenetics and Evolution, que é uma revista bem significativa também. Esse Fernandes Marchand, ele estuda um grupo de anelídeos, tá? Esses anelídeos terrestres, então, eles se distribuem dessa forma aqui no México, nessas regiões aqui do... Acho que não é no México, não, acho que é na Espanha, na verdade. Eu não tenho certeza. Acho que na Espanha. Se distribui assim, dessa forma, tá? Entre as regiões lá que eles habitam, né? E aí eles são muito próximos morfologicamente, as espécies, elas são praticamente idênticas morfologicamente, não se vê forma de diferenciar essas espécies morfologicamente. E aí, quando os autores, eles realizam
estudos de sistemática molecular, eles conseguem separar cinco grupos diferentes aqui nessa distribuição. Mas a morfologia não demonstra nada, não vê nada em relação à morfologia desses organismos. Então, uma incógnita a respeito aí da especiação nesse grupo. Tá? E aí, então, aqui a gente vê claramente, né, utilizando um único marcador nuclear, essa separação entre esses indivíduos. Na verdade, não são cinco, não, são seis, tá vendo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E essa separação aqui, ela coincide um pouco com aquela separação lá da distribuição geográfica, mas não tanto. Né? Existe ainda uma certa sobreposição entre essas populações aqui separadas na molecular. E aí, então, recentemente, né, utilizando um único marcador, isso não ficou tão claro. Recentemente, os autores, então, eles resolveram investigar dados genômicos desses organismos, desses anelídeos, tá? E aí eles buscaram no genoma inteiro regiões específicas que diferenciam organismos, que são regiões de polimorfismo único, tá? Sequências de polimorfismo único, chamadas de SNPs, tá? E essas regiões, elas são diferentes entre diferentes organismos. E aí, analisando justamente essas regiões aí do genoma desses organismos, eles viram, na verdade, que existia um certo agrupamento entre as linhagens. Por exemplo, a linhagem 4, a 3 e a 5, elas se agrupavam muito aqui, porque tinham essas regiões do seu genoma muito similares. A espécie 1, na verdade, ali, o grupo 1, ele já ficava longe. E o grupo 2 e o 4, eles também se agrupavam, mostrando que, na realidade, não seriam seis agrupamentos, assim como se acreditava, utilizando um único marcador, mas utilizando dados genômicos, na verdade seriam três agrupamentos. E aí, o que que eles foram fazer? Não, então a gente precisa pensar melhor a respeito disso. Já que a gente viu que talvez sejam três agrupamentos usando todos os dados genômicos, a gente precisa observar a morfologia desse grupo. Ah, mas a morfologia não resolve nada. Então, eles resolveram pegar dados morfológicos muito mais complexos do que aqueles que haviam sido descritos anteriormente, só dados mais superficiais. Eles obtiveram então imagens de microscopia eletrônica de varredura, tá? Microscopia eletrônica de varredura da região genital desses organismos. E aí eles fizeram medidas não de morfometria linear, igual a gente conhece, mas de morfometria geométrica para identificar padrões entre esses organismos. E aí eles viram claramente que existia um padrão muito claro na morfologia do trato reprodutor desses anelídeos com esse padrão aqui que foi descoberto nas análises filogenéticas utilizando os dados genômicos. Então, assim, lá no parasito da malária foi muito mais fácil identificar a espécie crítica. Aqui, novas ferramentas tiveram que ser incorporadas para que os autores chegassem e batessem o martelo, ó, parece que são três espécies e não seis, como havia sido descrito. Tá? E aí, semelhante, a gente observa também em vertebrados. Aqui a gente tem um trabalho também de 2020. Essa revista aqui é fantástica, Systematic Biology. Para quem gosta de sistemática, eu aconselho muito a ver os artigos nessa revista, porque são muito bons esses artigos, muito fantásticos, né? De Chaplin e colaboradores de 2020, mostrando também a utilização da filogenômica, também dessas regiões específicas, desses SNPs nos genomas desses organismos, junto com morfometria geométrica obtida das imagens obtidas por tomografia computadorizada do crânio dos organismos, como ferramentas hoje úteis para identificação da especiação críptica num determinado grupo. Então, aqui, mesma coisa, a gente tem um determinado grupo de lagartos, né? Esses lagartos, eles ocupam essa região. Aqui a gente tem uma certa sobreposição em alguns grupos. Aqui, as espécies, essa primeira, né, que é a tetraporófora, a condaminensis e a Wilsoni, a pentalineata, essas quatro espécies, elas são, assim, um pouco mais diferentes entre si no que diz respeito à morfologia, mas também não muito, tá? Do que as espécies da linhagem A, B e C aqui, que aí eles não conseguem separar mesmo essas espécies. Os dados mitocondriais obtidos há muito tempo atrás sugerem a existência desses clados aqui,
correspondentes a essa primeira espécie rosa, essa espécie verde, laranja, rosa aqui, tá vendo? Vermelha, rosa, azul e roxa, tá vendo? Então, os dados mitocondriais, eles sugerem que são, sim, agrupamentos muito certinhos ali, né? Um único gene mitocondrial, no caso esse ND2 aqui, sugere isso. E aí, mais recentemente, a utilização de dados nucleares, né, como por exemplo esse gene RAG1, ele já bagunça tudo. Ele já não demonstra a ocorrência dessas espécies como unidades bem separadas aqui, como obtido nos dados mitocondriais. E aí, então, ficava essa confusão. Eu não tenho dado morfológico, é tudo igual a esses bichos. O dado mitocondrial me mostra que é, mas o dado nuclear não mostra. Então, o que eu faço? Obtenho dados dos SNPs, desses marcadores aí especiais, né, no genoma desses organismos. E aí, o que aconteceu? Eles observaram que os dados genômicos, eles corroboram os dados mitocondriais, tá? E aí, o que acontece? Existem mesmo essas unidades aqui, né? Cada uma dessas espécies aqui marcadas, elas foram recuperadas, tanto, né, as que tinham sido recuperadas nos marcadores mitocondriais, elas foram recuperadas nos dados genômicos, que sugere uma robustez maior, né? Então, o conflito ele acaba ficando menor. E aí, os autores, então, eles separaram esses dados genômicos numa PCA, mostrando esses SNPs aí. Existe, sim, apesar de existir uma certa sobreposição aqui, existe uma separação entre essas linhagens, bastante clara, né? E foram além, foram tentar buscar, igual lá no outro trabalho, a partir da morfometria geométrica, dados acerca da morfologia do crânio desses organismos. E aí eles observaram o quê? Que por meio de imagens mais robustas do que era utilizado somente fotos normais, micrografias normais do crânio, e com morfometria linear, por meio de morfometria geométrica, era possível separar claramente, ó, os agrupamentos, né, mostrando que a morfologia, então, agora ela estava totalmente casada com a molecular, com os dados genômicos e com os dados mitocondriais anteriormente lá propostos, né? Então, hoje se compreende muito bem a especiação, né, os processos de especiação nesse grupo. E aí, esse trabalho, ele foi publicado como um modelo de estudo, tá? Ele foi publicado na Systematic Biology, não porque é muito bacana, assim, e tal, o trabalho, mas porque ele ensina como que os pesquisadores, eles podem utilizar esses conceitos, tá? Para poder melhorar aí o entendimento acerca da especiação críptica nesses grupos, tá? Bom, e por último, terminando aqui, a gente tem, então, como que a sistemática ela pode ajudar na compreensão da evolução do padrão corporal em diferentes grupos zoológicos. Então, quem é zoólogo fica lá, gente, mas como é que pode os moluscos? Olha lá, quantidade de coisa diferente. A gente tem ali os moluscos que não têm concha, né, como solenogasta aqui, caudofoveata, os gastrópodes com essas conchas todas diferentes, você falou bivalve, poliplacófago, monoplacófago, o que que é isso? Gente, como é que pode ser tão diferente um do outro assim, tudo ser a mesma coisa, né? E aí os zoólogos, eles ficam pensando assim, gente, como é que era então? Qual que foi o grupo? Quais são as características do grupo que deu origem a toda essa diversidade de moluscos, né? E aí tem até nos livros didáticos uma bobagem, né, do molusco ancestral hipotético, mostrando como que ele seria e tal, mas como que a sistemática filogenética ela pode ajudar isso? Lembra que eu falei para vocês que a sistemática ela foi proposta como uma forma da gente acompanhar a evolução dos caracteres, que a gente poderia acompanhar a série de transformação? Então, recentemente a gente tem utilizado desse mecanismo, né, dessas teorias de Hennig para poder buscar essas informações acerca da evolução dos padrões corporais nos diferentes grupos zoológicos. Artrópoda também, olha só, a gente vê aqui hexápoda, miriápoda, quelicerata, crustáceo, um totalmente diferente do outro. Como que a gente consegue entender a evolução desse padrão corporal? E aí a gente tem também os cnidários. Às vezes a gente não lembra dos cnidários, mas olha só, a gente tem os grupos dos antozoários. Os cnidários são formados pelos antozoa, que são essas
anêmonas aqui, né? Medusozoa, formado principalmente por grupos que apresentam essas medusas, né? E aí, mais recentemente, né, um grupo proposto para cnidária é o endocnidozoa, que são parasitos que antigamente eram conhecidos como até eucariotos unicelulares, mixozoa, um grupo de protista, entre aspas, e que hoje são reconhecidos claramente como anelídeos altamente modificados, porque assumiram esse padrão corporal aqui adaptado ao parasitismo. E aí, esses autores aqui, Kayal e colaboradores, em 2018, publicaram esse trabalho na BMC Evolutionary Biology, também que é uma revista muito boa, mostrando essa questão, porque eles queriam entender por que que existiam formas tão diferentes de vida, né, entre os cnidários, e qual que era o aspecto, quais os caracteres estariam presentes provavelmente no cnidário que deu origem a toda a diversidade do grupo. E aí, então, a primeira coisa era estimar uma filogenia. Até então, até pouco tempo antes desse trabalho, não se conhecia aquele outro grupo de cnidários, que eram os endocnidozoa, não tinham dados genômicos acerca daquele grupo, né, dados moleculares robustos, só dos antozoários e dos medusozoa. Tá? E aí, esses autores, então, eles fazem uma grande amostragem acerca da diversidade de cnidários, incluindo esse grupo de endocnidozoários aqui, ó, que são esses parasitos, tá? Sequenciaram o genoma de todos esses organismos e aí a partir dessa árvore bem robusta que eles vão inferir e tentar reconstruir a evolução mapear a evolução dos caracteres nesse grupo, tá? Então eles vão reconstruir três características: a forma do corpo, se a forma do corpo era uma medusa ou era um pólipo lá no ancestral, né? A forma de vida, se era solitário, se era colonial, tá? Esse cnidário, e a simbiose com organismos fotossintetizantes. E por que que ele escolheu essas três características, né? Por que que esses autores escolheram essas três características? A forma do corpo, porque ele percebe que o aparecimento da medusa pode ter revolucionado aí as estratégias de vida desses organismos, que antes eram sésseis, né? E aí, provavelmente, as medusas tenham surgido depois. Então, ele queria entender se realmente foi isso que aconteceu, se as medusas elas surgem posteriormente. Já em relação à forma de vida ser solitária ou colonial, organismos sésseis, se eles são solitários, eles têm muito mais dificuldade de explorar o ambiente do que aqueles indivíduos coloniais, que formam verdadeiros aí redes modulares, né, divisão de tarefas entre eles. Então, provavelmente, também ele acredita que essa questão do ser colonial, né, também tenha trazido bastante vantagem para esse grupo. E a simbiose com organismos fotossintetizantes também. Por quê? Porque organismos que apresentam em seu interior seres fotossintetizantes, né, simbiontes fotossintetizantes, eles podem ocupar ambientes não ocupados pelos cnidários que não apresentam essa relação, porque eles podem ocupar ambientes mais pobres em matéria orgânica, né, como, por exemplo, os ambientes oligotróficos. Então, ele reconstrói. No caso aqui, ele observa, né, com a filogenia dele, que esses três grupos, antozoa, endocnidozoa e medusozoa, são três grupos bastante bem suportados nas filogenias, nas filogenômicas, são três grupos monofiléticos bem sustentados, e aí então ele propõe essa evolução dos caracteres. Aqui ele plota a evolução dos caracteres como se fosse um gráfico de pizza na árvore. Ele vai pegar cada um desses caracteres que ele propôs aqui, né, a simbiose, a forma do corpo, se é medusa ou pólipo, a forma de vida, solitária ou colonial, e a simbiose com os organismos fotossintetizantes, como se fosse um gráfico de pizza, mostrando a probabilidade de cada um desses nós aqui na árvore, dos indivíduos ancestrais aqui, né, eles apresentarem essas características até chegar lá no organismo que teria dado origem a toda a diversidade do grupo. E aí ele diz o seguinte: a simbiose, ela claramente evoluiu mais de uma vez. Ela não surgiu só em um determinado grupo. É uma homoplasia, né? E aí, mas foi claro que apesar dela ter surgido mais de uma vez, ser uma homoplasia, refletir divergência evolutiva dentro do grupo de cnidários,
uma característica que deu bastante certo nos quinidários, justamente por aquilo que eu falei, porque eles agora são capazes de habitar ambientes oligotróficos por conta da presença desses simbiontes. Então, surgiu mais de uma vez e foi importante para o sucesso evolutivo do grupo. Já no que diz respeito à colonialidade, né, as análises de reconstrução desses estados, né, que a gente chama de análise de reconstrução do estado ancestral, não conseguem estimar claramente a colonialidade, se era um organismo que era solitário e um organismo que era colonial. Entretanto, como existe uma tendência, né, as análises elas deram uma estatística assim, tendenciosa para que esses organismos eles não fossem coloniais, eles fossem solitários e que a colonialidade teria aparecido depois, provavelmente, então, o ancestral ele era solitário e não colonial. E a colonialidade apareceu depois, mais de uma vez também, teria aparecido mais de uma vez, né, entre os grupos, também não é uma característica que reflete divergência evolutiva no grupo. Já no que diz respeito à forma de pólipo, né, a análise ela reconstruiu claramente que o ancestral dos cnidários ele era polipoide, né, e que a forma de medusa, ela surge somente uma vez nesse clado aqui dos medusozoa, tá? E aí, os organismos aqui dentro de medusozoa que não apresentam a forma de medusa, tá? Eles perderam essa forma secundariamente. Tá? Existe uma mudança. Eles tinham a forma de medusa no seu ciclo de vida e perderam por algum motivo. E se perderam, é porque aquilo foi vantajoso num determinado momento. Então, a medusa, sim, ela reflete divergência evolutiva dentro de cnidária, porque ela só surge nesse grupo monofilético aqui, ó, tá? E o aparecimento aqui do grupo irmão, no caso, ela poderia ter surgido aqui e ela ser perdida também em endocnidozoa, que é o grupo dos parasitos. E aí, eles sim teriam sofrido uma mudança muito drástica no seu modo de vida, porque são parasitos e precisavam de sobreviver de uma forma totalmente diferente, tá? Então, segundo esses autores, os cnidários ancestrais, né, os que deram origem ao grupo inteiro, eles seriam solitários, então a forma colonial teria surgido depois e permitido que eles se diversificassem muito mais. Posteriormente, né, com uma forma polipoide, não eram medusas, tá? E sem simbiontes, eram totalmente isentos de simbiontes. Aí, como eu disse para vocês, a forma colonial teria surgido mais de uma vez, tá? A forma polipoide, ela foi substituída pela medusa somente uma vez no clado de medusozoa e perdida em alguns grupos, alguns poucos grupos aí de cnidários medusozoários, e não apresentavam simbiontes, e os simbiontes eles foram sendo como se diz assim, foram se associando aos cnidários posteriormente, tá? Então é bastante interessante é o que Hennig fazia, esse tipo de reconstrução dos estados, né, a evolução dos caracteres, e hoje a gente tem a possibilidade, com novos dados genômicos, filogenias mais robustas, reconstruir o estado dos caracteres, tentando identificar como esses caracteres muito importantes na sistemática de um determinado grupo, né, eles evoluíram ao longo desse determinado grupo, tá? Gostaria de agradecer, então, a presença de todos aí na live, né, e agradecer também o convite para palestrar aqui para vocês sobre um assunto que eu gosto tanto, que é a sistemática filogenética. Obrigada. A gente que agradece, Fran. Maravilhosa a palestra. Pessoal, eu vou repassar para a Fran algumas perguntas aqui. Se alguém tiver mais perguntas além dessas, pode mandar aqui no chat que a gente vai repassando. A primeira pergunta, Fran, seria: com a sua experiência, quais são os próximos passos com base na sistemática filogenética para tentar solucionar as lacunas existentes entre os grandes grupos, como a artrópode, por exemplo? Então, isso são perguntas assim bastante delicadas, né? Eu acho que a questão maior hoje é aumentar o volume de dados. No caso, esse trabalho que eu apresentei para vocês dos cnidários, os autores eles passam grande parte da introdução desse trabalho. Se alguém quiser, depois eu posso enviar também. Explicando a necessidade de
uma filogenia robusta, incluindo muitos marcadores moleculares, muitos dados morfológicos, né, para que aí sim seja possível investigar essa questão da evolução, como que era o padrão ancestral, né, quais eram as características presentes no ancestral, como que isso foi evoluindo ao longo do tempo. Então, para a gente chegar a isso em artrópoda, em molusca, que são os outros dois grupos que eu até cito ali, a necessidade de novos dados robustos acerca de todos os representantes do grupo, ou grande parte de representantes do grupo, que aí sim a gente teria condição de propor novas sistematizações baseadas nessas análises aí, a partir da sistemática filogenética. Mas o que eu tenho acompanhado em estudos zoológicos desses grupos, como molusca, por exemplo, e artrópoda, é que ainda se tem bastante falha em vários representantes, né? Apesar de ter saído recentemente uma filogenia esse ano de artrópoda, muitas questões foram resolvidas, as relações entre os crustáceos e os equisápoda, né? Que é uma briga que se tem dentro de artrópoda, ainda se tem várias questões a serem resolvidas, e no que diz respeito aos moluscos, ainda se tem bastante grupos aí para serem acrescentados, grupos, morfologia molecular de grupos a serem acrescentados, para aí sim os pesquisadores conseguirem entender esse processo. Uma outra pergunta, Fran, seria: você falou que as árvores filogenéticas não são definitivas, são suposições feitas com uma quantidade de informações limitadas. Você acha certo, então, buscarmos caracteres morfológicos utilizados na taxonomia básica para explicar a distribuição dessas filogenias temporárias? Então, é o que eu acabei de falar, né? Eu acho que para a gente propor novas sistematizações baseadas nos dados da sistemática filogenética, são necessários que, para cada um dos grupos, é necessário que a gente tenha dados mais robustos para que a gente tenha hipóteses que sejam hipóteses, mas que elas sejam mais certeiras, mais próximas da realidade do que somente especulações, puras especulações aí acerca dos grupos. Tá ótimo. Mais alguém tem alguma pergunta para mandar no chat? Acho que é isso. Deixa eu ver se só me passa mais alguma coisa aqui, Fran. Bom, acho que é isso. Então, muito obrigada. Maravilhosa palestra. Foi ótimo Obrigada a vocês pelo falando. convite. Obrigada mesmo. Obrigada. Só pedir para o pessoal aguardar que em 5 minutinhos a gente volta, pontualmente às 7h30, só para a gente fazer essa mudança de palestrante. E às 7h30 a gente volta com o Zacarias, então. Certinho? Obrigada, pessoal. Até mais.
Olá, pessoal, voltando para a nossa segunda palestra da noite. Agora nós vamos receber o Zacarias. Zacarias Rosalina João da Silva, ele é licenciado em ensino de biologia pela Universidade Pedagógica de Moçambique, mestre em zoologia pela Universidade Complutense de Madrid e atualmente ele é doutorando pelo programa de pós-graduação em biodiversidade e conservação da natureza da Universidade Federal de Juiz de Fora. Desenvolve pesquisas nas áreas de taxonomia, ecologia e evolução auxiliar dos simbiontes de mamíferos herbívoros, além da protozoologia, ele também tem interesse na vida selvagem. Bem-vindo, Zacarias. Obrigado. É um prazer te ter aqui. Prazer é todo meu. Então, eu vou desligar minha câmera, meu microfone aqui. Boa palestra, viu? Muito obrigado. Eu gostaria, em primeiro lugar, de agradecer pelo convite que me foi, portanto, formulado. E essa proposta da conversa, portanto, surge por duas perspectivas. A primeira, esta vontade de querer conversar com todos vocês, uma pequena experiência que eu tive, portanto, numa zona de conservação da biodiversidade lá em Moçambique. E o segundo aspecto, pelo fato de, neste momento, nesses últimos tempos, esta mesma zona encontrar-se, portanto, em conflitos, portanto, armados, nesse caso, a insurgência. Então, é esse motivo que me leva, portanto, que me levou a propor esta nossa conversa. E eu coloquei esta imagem que entrei no jornal da USP, tanto por apresentar mais ou menos os animais, a biodiversidade que dia a dia a gente consegue, portanto, conviver alguns com eles, não é? Como disse a Priscila, eu trabalho com taxonomia, ecologia e evolução de ciliados, simbiontes de mamíferos herbívoros, e trabalho num laboratório com gente muito, muito boa, e eu sinto-me muito honrado, portanto, por fazer parte deste grupo. Nesta foto, não aparecem todos que fazem tanto parte do laboratório, portanto, por isso, sincera desculpa se omiti, portanto, um dos elementos, mas é simplesmente mostrar que é um grupo que eu me sinto muito honrado por, portanto, fazer parte, e infelizmente estamos a viver um momento que não permite uma presença física, mas eu tenho fé e acredito que muito brevemente a situação tanto volta à normalidade. As pessoas que repetiram, portanto, na foto são os responsáveis, portanto, do laboratório. Bom, a nossa conversa, eu dividi ela em dois pontos. A primeira parte, vou tentar falar de forma situacional geográfica, não é? E incidindo mais nesta zona de conservação da biodiversidade. E a segunda parte falarei um pouco, apesar de serem termos um pouco militares, dessa insurgência que está a assolar, portanto, esta área de conservação. Bom, como ouvimos e bem falado na primeira palestra, portanto, feita pela Fran, biodiversidade é um conceito que ficou muito proeminente nos anos 80, portanto, na área científica, e apesar desse conceito de ter aparecido de forma precoce nos anos 60. E depois de longas reuniões e encontros, o Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente encontrou uma definição bastante ampla sobre, portanto, este termo. E esta definição, portanto, envolve três níveis, como, portanto, ouvimos na última palestra, que terminou agora. E hoje em dia, a gente, quando fala da biodiversidade, olha nesses três níveis. O primeiro nível, que é específico, o segundo nível, portanto, genético, e o terceiro, portanto, que é ecossistêmico. Ou seja, tanto falar de biodiversidade seria falar de uma variação, portanto, de tudo aquilo que é, portanto, o que tem vida nesse caso. Bom, mas hoje em dia, esta mesma biodiversidade
encontra desafios fortes, ou seja, portanto, digamos que encontra desafios em termos de ameaça, não é? E essa ameaça é feita por vários fatores. Mas o fator mais proeminente, o fator mais falado, é a influência, portanto, da mão humana. E quando falamos da influência, portanto, antrópica, traz até um certo ponto uma outra reflexão sobre a perda, portanto, das espécies. E nessas imagens, eu aqui trago algumas ações humanas, portanto, são várias, não é? Que influem de forma direta nessa perda, portanto, das espécies da biodiversidade. Em Moçambique, por exemplo, quando você pergunta às pessoas que têm esse hábito de colocar o fogo na mata, por que que essa gente coloca, portanto, fogo na mata? Uma das respostas que aparece é porque coloco o fogo na mata à procura, por exemplo, de ratazanas para o consumo humano. É claro, este é um outro problema que merece um outro debate, que tem a ver com a questão da sobrevivência, o aspecto da pobreza, etc. E a outra ação humana também muito conhecida, muito falada, portanto, sobre a perda da biodiversidade, é o desflorestamento, principalmente aquele processo de desflorestamento que não é acompanhado com programas de reflorestamento. Aqui nós temos que olhar com muita atenção, porque o abate de uma árvore, tanto não pode ser sentida e olhada de forma muito simplista. Temos que perceber que se uma árvore ela morre, ela é abatida, portanto, ela constitui até um certo ponto um nicho, um meio onde vivem, portanto, muitos outros, portanto, animais. E o abate dessa árvore implica até um certo ponto um desequilíbrio ecológico em relação àquela biodiversidade, portanto, que usava aquela planta, portanto, como nicho, como lugar, portanto, para as suas vidas, nesse caso. E a outra ação humana, portanto, que acontece um pouco por todo o mundo, são os conflitos armados, que de forma direta também influenciam nessa perda da biodiversidade. Bom, é difícil hoje em dia falarmos do fogo, das queimadas, sem olharmos e refletirmos um pouco da situação que estamos a viver nesse momento aqui no Brasil, mas não só, em todo o mundo, não é? E um exemplo concreto é o Parque Nacional, portanto, Encontro das Águas, uma área muito conhecida, portanto, das onças e as aves, portanto, uma área que está neste momento em total destruição devido a este fogo. E aqui embaixo, portanto, apresento uma foto que passou a ser viral nos últimos tempos, nos últimos dias, que foi mesmo notícia no Jornal Nacional dia 16. Portanto, uma foto que mostra a mesma área, mas com dois cenários completamente diferentes. Portanto, no lado esquerdo, embaixo, é uma foto que mostra um cenário de vida, não é? Uma foto que mostra um cenário de convergência de seres vivos, não é? E a outra foto contrária, portanto, mostra um cenário completamente de morte. Portanto, diria eu, um cenário infernal, infelizmente. E um trabalho que foi realizado em Moçambique, ainda em relação a essa questão das queimadas, numa região muito frequente, portanto, nessa questão de queimadas, que é Xangalani, em 2005. E esse trabalho foi convertido por uma monografia científica e procurava saber por que que aqueles residentes tinham esse hábito frequente de fazer as queimadas, de colocar o fogo, portanto, na floresta. Algumas respostas que apareceram desse trabalho, portanto, mais respostas mais proeminentes, foi, por exemplo, fazemos a queimada para a abertura de novos campos, portanto, para a prática da agricultura. Bom, Moçambique é um país que tem aproximadamente 29 a 30 milhões de pessoas. E
maior número, portanto, dessa população não vive em zonas urbanas, portanto, vive em zonas rurais e algumas um pouco, portanto, suburbanas, assim. E essa população maior que vive nas zonas rurais, uma das atividades tanto que usam para a sua sobrevivência tem sido a agricultura. E, digamos, aqui é uma agricultura tradicional, tanto uma agricultura de sobrevivência. E uma das características desta agricultura tradicional é o uso de áreas muito pequenas, não é? Tanto eles usam essas áreas muito pequenas para a prática dessa agricultura. E colocam fogo para a limpeza daquelas áreas. Mas o fogo não escolhe se aquela área é pequena ou é maior. O fogo, portanto, extrapola uma área muito grande e faz, portanto, intensas destruições da flora, assim como da fauna. E uma das outras respostas é o controle de animais selvagens. Existe um outro problema desses residentes nas zonas rurais que encontram, que é o conflito homem-fauna bravia. Portanto, eles queimam a floresta para terem a possibilidade de olhar um animal selvagem, nesse caso perigoso para eles, e terem a possibilidade, portanto, de fuga, no caso, portanto, de ter uma visão perfeita. Renovação das áreas de pastagem também é uma das respostas, portanto, que essa gente, residente das zonas rurais, que encontram como justificativa para a prática das queimadas e a produção de carvão, tanto a vegetal. Bom, mas ainda continuando nesse aspecto, nessa reflexão sobre o desaparecimento, das espécies, o ecólogo e ambientalista, o Norman, já falava dessa reflexão lá nos anos 70. Ele dizia que, a perda das espécies provocada pela ação humana, ela é maior comparativamente ao processo, portanto, evolutivo, natural. Tanto como sabemos que a evolução, como um processo, ela é responsável tanto pelo aparecimento e desaparecimento de algumas espécies. Mas esse é um processo natural que acontece por meio de adaptação, tanto a um meio e não adaptação. E até digamos que este processo de desaparecimento natural e aparecimento natural por meio de adaptação é um processo benéfico, porque permite até um certo ponto a manutenção do equilíbrio ecológico. E comparativamente ao desaparecimento das espécies por ação humana, que não acompanha esse processo, portanto, que é uma ação, portanto, que faz uma matança, portanto, elevada. E essas informações, essas reflexões que estamos a fazer aqui, são confirmadas quando aparece, por exemplo, o lançamento do relatório, penso, se não me engano, há 2 ou 3 semanas, que foi lançado o relatório do Fundo Mundial para o Meio Ambiente, para a Natureza, portanto, o WWF, que chegou a mostrar, portanto, que num período de aproximadamente 50 anos, de 1970 a 2016, por aí, perdeu-se, portanto, 68% da biodiversidade. Portanto, este número não pode ser olhado simplesmente como um número estatístico. Esta percentagem, não estamos a falar de uma percentagem abaixo de 50, estamos a falar acima de 50. Então, deve ser olhado com um profundo retiro, portanto, deve ser olhado com uma profunda reflexão. Porque, até um certo ponto, isto não é apenas um problema ambiental. Isso deve ser olhado como uma questão de autopreservação. Porque, até um certo ponto, a vivência, a nossa sobrevivência, nós dependemos de forma direta, portanto, da biodiversidade existente. Então, o desaparecimento dela, isso cria problemas sérios, portanto, para o próprio homem. Cabo Delgado é uma região, portanto, é uma província, não é? Província seria
similar ao estado, não é? Que se localiza no norte de Moçambique. E nesta região norte também faz limite com outro país, Tanzânia, um país muito conhecido com grandes migrações de herbívoros, não é? E é uma região também que faz limite, portanto, a este com o Oceano Índico. Portanto, para dizer que tem uma biodiversidade ali também marinha, nesse caso. E o Parque Nacional das Quirimbas fica mais ou menos nesta região, portanto, que está pintado com a coloração laranja. E a partir de 2002, portanto, oficialmente, esta zona foi criada, portanto, como uma zona de conservação da biodiversidade. E em 2018, esta zona foi declarada como Reserva Mundial da Biosfera, mostrando até um certo ponto o quão é importante, portanto, a biodiversidade que encontramos aqui para o mundo todo. E, como disse, a população moçambicana, na sua maior parte, ela vive em zonas rurais. E o parque também, portanto, uma das características é de, portanto, localizar-se nessas zonas. São populações que nasceram nessas regiões, portanto, fazem suas vidas, portanto, nessas regiões. E nós, como colaboradores, portanto, dessa área do parque, o que é que a gente tem feito é de criar relações, portanto, com os residentes, relações benéficas, portanto, porque acreditamos nós que os residentes dessas zonas, eles conhecem mais, têm mais conhecimento sobre um comportamento do animal selvagem, eles conhecem mais as regiões de maior concentração de animais, comparativamente a uma pessoa que conhece os animais selvagens, portanto, numa sala de aula ou por meio de uma teoria. Então, acreditamos nós que essa conjuntura do conhecimento chamado etnozoologia, tanto o conhecimento das populações e esse conhecimento das pessoas vientes preocupadas na conservação, permite a criação de bons programas e com sucesso, portanto, para conservar a biodiversidade. E esta zona, portanto, do parque, aqui em Cabo Delgado, é uma zona biodiversa. Só para ter uma ideia, dos chamados Big Five, não é? Esta zona perde apenas por não apresentar, neste momento, o rinoceronte. Mesmo que não apresenta o rinoceronte nesta zona, a história não diz isso. A história diz que no passado era possível, portanto, verificar aqui nesta zona a presença desse tipo de animal. Mas, infelizmente, devido à intensa caça furtiva, isso acabou, portanto, eliminando a visibilidade, portanto, a circulação desse tipo de animal. Hoje em dia, em Moçambique, só é possível, portanto, verificar o rinoceronte em algumas zonas do sul de Moçambique, infelizmente. Mas não só a atividade da caça furtiva tem por objetivo eliminar os rinocerontes. Também tem outros animais, portanto, que estão no objetivo desses caçadores furtivos. Um deles é o elefante. Só para ter uma ideia, em 2011, fez-se uma contagem aérea de elefantes, não é? E nessa contagem, portanto, foi visto que dos três animais que foram observados, apenas dois, portanto, eram animais vivos. Um, portanto, era uma carcaça vista, não é? E passados 2 anos, 1 ano e meio, portanto, em 2013, dos três animais vistos, dois, portanto, eram carcaças. Ah, esses mapas mostram mais ou menos este cenário.
O mapa à esquerda, em cima, portanto, as partes pintadas a vermelho, mostram este cenário da presença de carcaças. E este cenário foi aumentando, portanto, aumentou de forma drástica para 2013. Ou seja, de 119 carcaças que foram observadas, portanto, na contagem de 2011, subiu para 811, portanto, 811 animais, elefantes que foram mortos. Infelizmente, portanto, um número tão grande, o que mostrou a intensa caça furtiva, portanto, nesta zona, infelizmente. E essas fotos aqui embaixo mostram esta realidade. Da pequena experiência que eu tenho tive nesta região, das poucas vezes que a gente ia lá fazer a fiscalização, eu nunca encontrei um animal morto com presença de marfim. O que a gente pensa, se encontramos um animal com marfim, provavelmente ele terá morrido por causas naturais. Caso contrário, porque, portanto, foi por causas, portanto, da caça furtiva. Aliás, em algum momento encontramos sinais, portanto, corporais, que mostram que esses animais, portanto, sofreram bastante, portanto, e para morrer, infelizmente. Mas o que é caça furtiva? Portanto, é qualquer prática ilegal, portanto, de caça, e que tem por objetivo retirar algumas partes que são consideradas, portanto, como de lucro, de valor, portanto, que saem nesses animais, como a carne, marfim, portanto, e outras partes, não é? E outras partes. Um cenário que foi desenhado nesta área em 2008, em 2009, e mostrava que se este cenário, essa prática da caça furtiva continuar com essa intensidade, até o ano passado, o cenário em relação aos elefantes seria deserto, não é? Portanto, não podíamos ver nenhum animal no ano passado. E acreditem que este cenário está a se verificar, portanto, em quase toda aquela zona. Eu, o ano passado, tive a oportunidade de ir a Moçambique, em dezembro, e visitei esta zona e voltei sem ver nenhum elefante. Um cenário que não se verificava, portanto, há 10, 11 anos atrás. Você não andava um e meio de quilômetro sem, portanto, encontrar um animal como este. Mas hoje, infelizmente, não encontra, não vê. Se vê, portanto, é um número muito reduzido, infelizmente. Se alguém me pergunta, mas qual é o motivo dessa intensa caça furtiva? Eu, sinceramente, hoje poderia responder que é por ganância humana. Portanto, é esta vontade do homem, portanto, essa ganância humana. Só para ter um exemplo, em 2011, calculou-se de cerca de 7,8 a 10 bilhões de dólares do valor que circulou no mercado negro, proveniente, portanto, da venda e compra desses artefatos, desses elementos que provêm, portanto, da fauna, não é? Infelizmente. Então, se alguém me pergunta, eu digo que é devido, portanto, à ganância humana, infelizmente, que não cessa. Bom, o que é que a gente fazia para tentar minimizar esta caça furtiva era a fiscalização. Em algum momento éramos infelizes. Infelizes por quê? Porque nada podíamos fazer, mesmo com, desculpa, mesmo com essa fiscalização, em algum momento encontrávamos os caçadores furtivos enquanto já bateram os animais. Portanto, animais mortos, não tínhamos mais nada por fazer. Mas em outras ocasiões, digamos, ficávamos felizes ao encontrar alguma biodiversidade, portanto, ainda viva, e fazíamos a devolução para o seu meio ambiente. E em outros momentos também
encontrávamos os caçadores furtivos já preparados, portanto, para o mercado negro, para a venda dos seus produtos. Então, esta era uma das formas que nós, como colaboradores da Zona de Conservação da Biodiversidade, fazíamos para tentar minimizar, portanto, essa intensa caça furtiva. Bom, só que em algum momento torna-se um pouco complicado, é muito triste, quando chegam notícias como estas, que envolvem gente que acreditamos que poderiam estar do lado da conservação da biodiversidade. Portanto, gente de alta patente, não é? Com alto poder, que poderia estar no lado da conservação, mas encontra-se tanto no lado contrário. Ou seja, esta é uma notícia que eu trago aqui, que passou em um dos jornais de Moçambique, no dia 9 deste mês, que mostra aqui embaixo alta patente da polícia indiciada no crime de corrupção, portanto, e caça ilegal de espécies protegidas. E neste caso específico, portanto, eram elefantes e rinocerontes. Então, em algum momento, traz um processo de desencorajar, portanto, essas práticas de diminuição, quando encontramos gente de alto poder que poderia ajudar no processo da conservação. Ainda na fiscalização, é possível fazer a apreensão de algumas armadilhas que são destinadas nesse processo de matança de animais. Essas armadilhas que vão desde simples até algumas armadilhas que são complexas. Só para ter uma ideia, quando chega o momento da sua destruição, tanto nessa imagem à direita embaixo, quando chega tanto o momento da sua destruição, é uma quantidade enorme, tanto que mostra até um certo ponto o quão é o esforço que um ser humano senta, pensa em destruir a biodiversidade. Não olha nesse lado benéfico que esta biodiversidade tem para a manutenção, portanto, do equilíbrio ecológico para o próprio animal, para o próprio homem, infelizmente. Bom, mas nós, e eu também estou nesse grupo, acreditamos que com a intervenção de todos é possível fazer alguma coisa. Eu penso que, por exemplo, se colocarmos alguns conteúdos escolares, por exemplo, que mostram a importância da biodiversidade para o homem, nas escolas primárias, em que as crianças começam a aprender isto nas escolas, ainda assim, no início, não é? A importância da biodiversidade para a manutenção da nossa existência, para o bem-estar, portanto, do meio ambiente. Isso pode criar uma outra perspectiva na medida que essas crianças, portanto, vão crescendo. E também com campanhas como esta aqui, que acontecem em países que são, em algum momento, considerados como os maiores compradores desses elementos que vêm da fauna, portanto, pode criar uma outra consciência nos compradores. Portanto, um exemplo desse, essa campanha que aconteceu, portanto, que dizia: paremos de comprar marfim, portanto, paremos de matança em elefantes. Então, esses programas, essas pequenas intervenções, em algum momento, portanto, podem ajudar na criação dessas consciências, portanto, desse grupo de pessoas que faz compra e ou, portanto, vende esses elementos que vêm da fauna, assim como também da flora, porque tudo isso faz a biodiversidade. Bom, como falei lá no início, esta população vive nessas zonas de conservação. E são pessoas que vivem lá, portanto, fazem suas atividades. E uma delas tem sido, portanto, a agricultura. Então, temos feito alguma transferência de pequenas técnicas de como fazer a prática de uma queima. Eu disse lá que uma das características da agricultura
tradicional de subsistência é usar pequenas áreas para essa prática. E se o agricultor, portanto, se usar o fogo para aquela pequena área, alguém pode perguntar, aquilo mata? É claro que se mata, mas é diferente, portanto, um fogo descontrolado que vai extrapolar áreas e áreas de quilômetro, que pode criar uma matança maior. Então, a gente transfere essas pequenas técnicas para os agricultores, de modo que eles possam fazer um controle daquela zona e fazer a sua queimada simplesmente naquela área. E alguns também projetos, alguns projetos de financiamento, não é? Que são realizados naquelas zonas, ajudam, portanto, a trazer uma melhora neste aspecto de conservação. Este foi um dos projetos que foi, portanto, financiado, não é? Pelo Fundo das Nações Unidas para a Alimentação, que visava trazer algumas técnicas de criação de ratazanas domésticas para o consumo humano. Porque, se lembram lá, uma das razões que levava essas populações, ou que leva essas populações a fazer essa prática de colocação do fogo na floresta, era a procura de ratazanas para o consumo humano. Então, quando aparecem projetos que visam trazer esta técnica de criação de ratazanas domésticas, portanto, isso pode, até um certo ponto, diminuir esse uso, essa prática, portanto, de queima das florestas. Bom, entramos na segunda parte da nossa conversa, e este termo insurgência é um termo muito usado na área militar, e eu aqui não vou entrar em muito a falar sobre isso, não é? E na verdade, também não gosto de falar de aspectos militares, não é? E insurgência, portanto, é conhecido ou pode ser, portanto, colocado como um grupo de rebeldes, não é? Que tem um determinado comando militar e eles dominam um Estado ou uma parte do Estado legalmente constituído, não é? Legalmente constituído. E neste momento que estamos a conversar, esta zona que estou a falar, esta zona biodiversa, portanto, de conservação da biodiversidade, está a viver este conflito, infelizmente. E não existe consenso sobre a sua origem, tanto nesta região. Mas alguns estudos realizados mostram, portanto, apontam algumas causas, como clivagens étnicas. Como devem saber, Moçambique é um país que tem muitas etnias, não é? E essas etnias, algumas chegam a viver na mesma região. E se vivem na mesma região, uma etnia, portanto, tem cultura, tem a forma de vida, portanto, diferente da outra etnia. Por exemplo, nesta zona que estamos a falar, existem três etnias principais. Portanto, a Muani é uma etnia, Makonde é uma etnia, e Makua, onde eu faço parte, notando, é uma outra etnia. Então, essas três etnias vivem na mesma região. Em algum momento, existem alguns conflitos culturais, religiosos, não é? Que podem surgir. Então, esses estudos apontam conflitos étnicos, mas também apontam como uma das causas a ausência do Estado. Esse aspecto de ausência do Estado tem a ver com a falta de escolas, tanto nesta região, a falta de hospitais, que são postos tanto de saúde, a falta de esquadras aqui seria delegacias, não é? Então, aqueles serviços básicos e primários, portanto, que o Estado, nesse caso, é responsável, portanto, por criar nessas zonas. Então, a ausência desses serviços, em algum momento, pode ser considerado como uma das causas, portanto, para a insurgência, sem deixar de lado o aspecto da pobreza, apesar, hoje em dia, nesta região, ser considerado, portanto, como uma região super rica, não é?
Então, esses aspectos, essas causas, e isto pode ter permitido a esse grupo chamado de Al-Shabaab, não é? Al-Shabaab é um termo árabe, que significa jovem, não é? Jovem. Então, essas causas, essas três causas, podem, portanto, ter permitido a esse grupo a encontrar um certo apoio por parte dos residentes, aqui eu chamo de marginalizados, portanto, jovens que não têm condições para a escola, portanto, para a educação, não têm condições para emprego. E se aparece alguém como um insurgente, que ele promete um determinado valor final do mês, e se essa população vê que não tem cuidado do Estado, não tem escola, não tem um posto médico, então ele pode, portanto, simpatizar-se com esse grupo. Então, acredita-se que esses motivos, essas causas, podem ter levado, portanto, a causa principal para, portanto, a insurgência nesta zona. Bom, este mapa mostra mais ou menos as regiões que esta insurgência se encontra, portanto, instalada. Os pontos vermelhos são os distritos que estão sendo, neste momento, assolados. E se repararem muito bem, esta mesma região é a que estamos a falar, a que tem maior, portanto, importância em relação à biodiversidade. É o Parque Nacional, portanto, das Quirimbas, que tem maior importância, portanto, de conservação em termos da biodiversidade. Mas por que que esta insurgência está diretamente, ou se alastra, está instalada, portanto, nesta zona de maior biodiversidade? Então, recorrendo a alguns estudos, a alguns exemplos, tanto no mundo, apontam que a principal fonte de receita para os grupos rebeldes ou insurgentes tem sido os recursos naturais, principalmente minérios e, portanto, elementos que provêm da fauna e flora. Portanto, esse é um ponto, portanto, que falado nas literaturas, que provavelmente esse grupo tem se instalado nessas zonas para, portanto, financiar, nesse caso, a partir dos recursos que essas zonas apresentam. Alguns de vocês talvez já tiveram tempo de assistir um filme do Leonardo DiCaprio, O Diamante de Sangue. Se ainda, portanto, não viram, eu recomendaria, num dos fins de semana, 1 hora e meia. É um filme que mostra um cenário vivido com alguns países da África, como Angola, Libéria, República Democrática do Congo e Sierra Leoa, em que a insurgência, portanto, os rebeldes, usavam os recursos, portanto, minerais, minério, nesse caso, diamante, e faziam a venda dos mesmos em outros países para, portanto, alimentar as suas incursões militares, não é? Mas isso não aconteceu apenas, portanto, em Angola. Aconteceu também com extensas explorações de madeira em Sierra Leoa, República Democrática do Congo. Portanto, também podemos incluir nessa perspectiva com a produção de drogas ilícitas que aconteceu no Afeganistão, Sudeste Asiático, assim como também aqui na nossa América Latina. Bom, se nós olharmos essas características todas, da instalação dos insurgentes em zonas que apresentam aquelas características, aquela riqueza, e Cabo Delgado, nesta zona que estamos a falar, apresenta, estes todos aspectos. Por exemplo, um dos maiores projetos de gás natural do mundo hoje em dia encontra-se nesta zona, não é? Encontra-se nesta zona onde estes insurgentes, portanto, encontram-se instalados. E há uma previsão de que daqui a 2022, 2023, o primeiro produto, tanto
deste gás natural, portanto, possa sair para o mercado. E, além disso, na mesma zona, encontra-se uma das melhores pedras, portanto, procuradas no mundo, que é o rubi, não é? E só para ter uma ideia, e essa exploração do rubi, em algum momento, é uma exploração não industrializada, portanto, não por meio de empresas. Tem uma e outra empresa, mas a sua maioria de exploração tem sido de forma tradicional. Só para ter uma ideia, um leilão que aconteceu em 2018 com uma pedra, portanto, que saiu nesta região, conseguiu 71,8 milhões de dólares, portanto, mostrando que esta zona é super rica, portanto, de recursos minerais. Sem contar com os recursos, portanto, marinhos, que já falei lá atrás, assim como, portanto, de recursos que provém da fauna terrestre. Bom, um estudo colocado ao público em 2008 e mostrou que cerca de 90% de conflitos, portanto, armados que aconteceram entre 1950 e 2000, portanto, em alguns países, não é? Esses conflitos foram ocorrer em países que tinham maior importância, portanto, com a biodiversidade. E cerca de 80% desses conflitos foram acontecer diretamente em zonas de conservação. Portanto, aqui é mais uma evidência da ocupação deste grupo diretamente naquela zona, portanto, do Parque Nacional das Quirimbas, onde se tem maior poder em termos de conservação da biodiversidade. Bom, como devem saber, em tempos de guerra, em tempos de conflito, a preocupação maior é salvar a vida das pessoas. E, normalmente, aquelas populações daquelas aldeias procuram aldeias, cidades mais seguras, tanto para salvaguardar, tanto a questão da vida. Isso é lógico, não é? E não só, nesse período, nesse tempo, todas as atividades que têm a ver com a preservação, a conservação da biodiversidade, ficam suspensas. E esses motivos, até um certo ponto, podem aumentar este processo da matança, portanto, da fauna, não é? Portanto, se as populações daquelas zonas saem à procura para com certeza, os insurgentes, portanto, eles podem ficar livres para fazer, portanto, a matança da fauna. Mas essa matança, a gente não sabe se é apenas por parte dos insurgentes ou também por parte dos soldados governamentais que têm a missão de proteger as mesmas zonas. Um exemplo concreto aconteceu na Uganda, em 1970, em que elefantes e hipopótamos foram, portanto, eliminados não apenas por parte dos rebeldes, mas também houve envolvimento dos soldados, portanto, que tinham a missão de proteger essas zonas. Mas também aconteceu na República Democrática do Congo, onde, portanto, os hipopótamos de um parque, portanto, nacional de Virunga, foram reduzidos em mais de 95%. Não só por parte dos insurgentes, mas também por parte, portanto, dos soldados. Não nos esqueçamos do exemplo que dei lá em cima, dos policiais de alta patente, não é? Que estão envolvidos em caça ilegal de espécies, portanto, protegidas, infelizmente. Bom, também, para terminar, queria dizer, portanto, deixo aqui umas sugestões, portanto, nesse tempo de insurgência, de guerra, não é? Eu acho que a conservação da biodiversidade, ela deve ser integrada, portanto, aos programas militares nessas regiões de conflito. Isso pode vir ajudar até um certo ponto, portanto, a continuação
pode não ser por parte de pessoas, portanto, que estavam nesta zona, mas por parte desses militares que têm a missão de proteger, portanto, essas áreas. Por isso mesmo, formar militares governamentais com programas de gestão e conservação de recursos naturais pode, em algum momento, trazer nesses soldados um espírito de pertença, um espírito de reconhecimento da importância da biodiversidade para a humanidade, da importância da biodiversidade para o bem-estar nosso, assim como do meio ambiente. E, sem mais longa, portanto, gostaria de terminar por aqui. Muito obrigado, professor. Nós que agradecemos, Zacarias. Obrigada por dividir essa palestra com esse tema tão interessante e tão maravilhoso, mas ao mesmo tempo triste, né? É, e todas essas experiências que você teve, que são experiências muito fortes e muito interessantes. Uhum. Eu vou ver com o pessoal aqui se alguém tem alguma pergunta para fazer. Por favor. Vou esperar aqui que estão mandando. Mas acho que isso é assunto para sentar com um café e biscoitinhos e bater muito papo, porque você deve ter muitas experiências para contar, né, Zacarias? Pouca, não muita, pouca experiência. Afinal de contas, a gente quando vive em alguns momentos, há situações que ficam conosco, não é? Portanto, e dá para partilhar, não é? E fazendo essas reflexões, não é? Porque ajudam bastante. Não é? Sim. Uhum. Mas são experiências marcantes. Muito, muito marcantes. Principalmente nessa questão que me referi ali, que de todos os momentos que eu tive a oportunidade de ver um elefante morto, nunca encontrei nenhum com marfim, não é? Com marfim, porque às vezes a gente... Se você encontra um elefante com marfim, a ideia que aparece é que pode ser que ele morreu por causas naturais, não é? Mas em nenhum momento de 3-4 anos que eu frequentava naquele parque, nunca vi um elefante com marfim. De todos eles que nós encontramos, tanto eram elefantes sem marfim. Então, pode ser que alguém chegou ali e retirou marfim. E, aliás, esses animais, portanto, não trago aqui imagens tão fortes, chocantes, e tinham indícios de morte violenta, não é? De morte violenta. Alguém que mata elefante não mata de forma considerando aqueles princípios de bem-estar animal, não é? Não faz isso. Ele faz com toda a força, com todo o tempo, portanto, de modo que não seja encontrado, infelizmente, não é? Então, são experiências um pouco tristes, mas quando são contadas, cria uma reflexão, portanto, para uma mudança de mentalidade nossa, não é? Em relação à conservação da biodiversidade. Porque, na verdade, ela, como falava lá, não pode ser vista apenas como uma questão ambiental, não é? Porque o desaparecimento, como falei ali, a questão do relatório do Fundo Mundial para o Meio Ambiente, 68% da biodiversidade que desapareceu em apenas 50 anos é um número que tem que deixar todos nós é um profundo retiro. Exato. Né? Imagine em 150 anos, o que vai acontecer com a biodiversidade? E olhando na importância que ela tem para a manutenção do próprio equilíbrio, não é? Do meio ambiente, podemos imaginar cenários super, super tristes do futuro, infelizmente, não é? Infelizmente. Infelizmente. Deixa eu te perguntar as perguntas que começaram a chegar aqui. Tá bom. Você chegou a trabalhar diretamente na luta contra a caça ilegal? E se sim, como isso influenciou na sua formação como biólogo? Se isso te motivou, chegou em algum momento a te desmotivar, ver o quanto... O como isso tudo acontecia? Sim, mesmo quando você falava ali, eu, apesar neste momento estar a trabalhar com produzologia, uma área que eu tanto gosto,
mas também gosto muito da vida selvagem. Provavelmente esta outra inclinação com a vida selvagem pode ter surgido neste contacto direito com a selva, não é? Com os animais selvagens, não é? Principalmente quando você entra em contacto, em algum momento, quando você se aproxima muito com os animais selvagens, tem um outro lado, tanto que você sente com os animais. Então, posso dizer que provavelmente esse outro lado de gostar a vida selvagem pode ter surgido nessa pequena experiência que tive. E, aliás, eu tive essa intenção de fazer o mestrado em zoologia a partir dessa convivência, portanto, que eu tive no parque. Como dizia, é uma convivência triste que talvez me deu essa força de tentar, digamos, lutar. Eu sei que não sou eu, né, sei lá, que vou terminar isto, mas é melhor, portanto, uma pequena intervenção sua, tanto do que não fazer nada, não é? Do que não fazer nada. Então, provavelmente pode ter sido essa experiência pequena que eu tive nesta área, não é? Que me levou a gostar da biologia, me levou a gostar da zoologia, me levou a gostar, portanto, desta biodiversidade que é tão bonita, não é? Sem olhar essa questão da importância que ela tem, mesmo em termos visuais, não é? Ela é tão bonita, é tão bela, portanto, quando ela é bem conservada. Não sei se foi nessa vertente. Sim, só uma pergunta minha. Em algumas outras situações, você já me contou que a escolaridade em Moçambique é muito baixa por questões econômicas, por não haver escolas gratuitas, como tem aqui no Brasil. E eu queria saber como essas caças, a esses animais são vistas pela sociedade, visto que essa sociedade não tem acesso à educação e não tem acesso, talvez, nem a esses dados. Como essas caças são vistas pela sociedade? Como uma coisa normal, como uma coisa criminosa, na sociedade geral, assim que você convivia? Até Então, essa mesmo quando você atuou como professor em Moçambique. Então, essa é uma colocação muito, muito boa e interessante, porque essa ligação da falta de escolaridade com, por exemplo, o negócio de elementos que provêm da fauna ou da flora pode, em algum momento, influenciar, porque uma pessoa, digamos, que não tem uma escolaridade. Porque com a escola a gente aprende até um certo ponto, como dizia, a importância dessa biodiversidade. Então, uma pessoa que não tem, infelizmente, não é, digamos assim, esta escolaridade, que é a maior parte de jovens moçambicanos, infelizmente. Então, é fácil, portanto, de serem alienados. O que é que acontece? Quando aparece alguém, o insurgente nesse caso, ele aparece com um valor. Ele tem intenções, portanto, de levar marfim ou outros elementos para fora do país ou outros mercados, portanto, negros. Ele traz um valor e vai negociar, entre parênteses, vai falar com essa gente que não tem uma alta escolaridade, não é? E acredite que são os residentes, em algum momento, que levam os caçadores, portanto, as pessoas vivientes, para os locais que tem maior concentração de animais, não é? Como dizia, essa gente residente, eles conhecem mais onde moram, tanto onde vivem os animais, concentrações por aí. Então, acredito eu que essa falta de escolaridade também, em algum momento, influencia tanto nesse olhar não muito bom da olhamos a biodiversidade como um elemento que serve apenas hoje. Então, se alguém aparece com um valor, se eu mato um elefante, não tem nenhuma importância, não é? E mato e tenho. E repara, Priscila, e o valor que este residente recebe é um valor ínfimo. Se nós formos a fazer um câmbio, que normalmente nem 30, R$ 50 chega, porque, portanto, colocando o câmbio nesse caso, é um valor muito pequeno, que quase não serve nada. E se formos a comparar com o valor que este insurgente que veio de fora vai ganhar no Mercado Livre,
infelizmente, tem um valor maior. Então, perdemos um elefante, perdemos um hipopótamo, perdemos uma árvore. Portanto, para um morador que não apanhou nada, e infelizmente por uma ganância de um homem que vai ter valores e valores altos. Então, eu acredito também que esta falta de escolaridade influencia bastante, não é? Acaba sendo uma oportunidade econômica. Com certeza, com certeza. É muito triste. Só mais uma pergunta, Zaca. Durante essa sua experiência de ir para a selva, de lidar com esses animais, qual foi o maior desafio que você encontrou? Bom, eu não sei se é um desafio, mas é uma história que eu gosto de contar assim, de forma de desafio, não é? Uma vez a gente foi, não é? Com um grupo de fiscais, não é? E a gente, os nossos fiscais, nesse caso, eles usavam um tipo de arma que não tem um poder de fogo muito maior, não é? E a gente fazia patrulhas, não é? Semanais ou diárias, não é? Só que, por parte do insurgente, ele usa armamento forte, armamento com poder maior. Sim. Então, um dos dias desse trabalho, fomos nos encontrar com estes homens, portanto, insurgentes, assim, digamos, cara a cara, né? Com uma distância muito menor. E como é uma mata, a gente não tinha uma ideia de que aqui provavelmente existe alguém. Os insurgentes, eles andam na mata com uma calminha total, para não deixarem, portanto, ficarem reconhecidos. Então, nós reconhecemos eles a poucos metros. O que aconteceu naquele momento, eu como Zacarias, confiava dos colegas que estavam ali com as armas, mas quando vi aqueles colegas com arma fugindo, eu fiquei perplexo. Portanto, eles olharam o poder de arma que os insurgentes, portanto, tinham, e mediram com o poder que eles têm nas mãos, não conseguiram, fugiram. Então, essa situação me coloca numa reflexão também, os materiais que os fiscais que têm essa missão de proteger, não é? Têm comparativamente aos insurgentes, não é? O que em algum momento me traz, se existir maior investimento para esses homens, digamos, apesar de ser um trabalho que eles fazem, portanto, mas se investir mais, tanto para esses homens em termos de poder de armamento, equipamento, também pode, portanto, surtar efeito na questão da conservação. E não só, existiram histórias muito tristes, que eu sempre conto isso nas minhas conversas. Estes residentes, portanto, que são usados para, por exemplo, mostrar aos insurgentes onde ficam, tanto as maiores concentrações de animais, em algum momento também entram em desvantagem, não é? Uma das vezes, por exemplo, nós encontramos uma criança, infelizmente já sem vida, mas aquela criança era de um dos residentes, não é? Que teria colocado uma armadilha para pegar elefante. Ou seja, são residentes que, à busca, portanto, de água, eles buscam a uns quilômetros de casa. Só que o chefe da casa, da família, ele foi colocar uma armadilha para busca de elefantes, e que foi instrumentalizado, foi entregue um dinheiro. A filha dele saiu numa tarde para buscar, portanto, a água. Bom, ela, com necessidades biológicas, ela afastou-se do passeio da estrada para a mata, para atender, nesse caso. E foi sentar onde estava colocada, infelizmente, aquela armadilha. E era uma armadilha muito forte. Ela, quando sentou, achou-se naquele local, não é? E a armadilha fechou e foi encontrado na região do tórax. Portanto, era uma armadilha que
podia, portanto, pegar um elefante e ficar imobilizado. Imagina que tipo de armadilha é. A criança perdeu a vida naquele momento. Então, nós quando chegamos ali, foi uma situação muito triste, não é? Por olharmos aquilo como uma perda de vida, mas também, ao mesmo tempo, um outro olhar para aquele pai que foi instrumentalizado com um pequeno valor e para pegar um elefante e, ao mesmo tempo, perder, portanto, a sua filha. Então, são muitas histórias, não é? Acaba sendo mesmo Que, uma exploração da comunidade local, né? com certeza. Então, são Aproveita histórias. do baixo poder aquisitivo dessa comunidade, né? Com certeza, com certeza. Então, são histórias, são momentos, em algum momento, tristes, não é? Mas que não deixam de fazer parte de nós, de experiência, de vida, não é? E que vai ficando conosco, para o nosso próprio, portanto, amadurecimento, digamos assim. Excelente. Zaca, muito obrigada por compartilhar com a gente tantas experiências. É sempre muito legal ouvir tudo isso que você tem para contar, porque é uma outra experiência, uma outra realidade. Então, queria te agradecer muito por essa palestra maravilhosa. Eu é que tenho Foi para muito bom te agradecer. ouvir. Obrigada, viu? Muito Pessoal, só obrigado, lembrando então. mais uma vez que aqui em cima, no vídeo, está aparecendo o link do Instagram do INBI. O evento vai acontecer de 13 a 15 de outubro. Nós vamos receber vários palestrantes internacionais. Corram lá no Instagram e se inscrevam, porque vai ser ótimo. Obrigada, pessoal. Obrigada, Zacarias, mais uma vez. Muito obrigado. Até na próxima semana com as mesas redondas. Tchau, pessoal.